É, bom dia a todos, as autoridades presentes, senhoras e senhores, muito bom dia. Invocando a proteção de Deus em nome do povo mantogrossense, declaro aberta esta convocação do secretário de Saúde de Estado, senhor Gilberto Figueiredo, e dos diretores dos hospitais regionais de Alta Floresta, Colíder, Sinop, Sorriso, Cáceres e Rondonópolis. Hospital Metropolitano, um Hospital Estadual Santa Casa, com o objetivo de tratar sobre os problemas ocasionados pelas interrupções de oferta de serviços de saúde, em especial de ortopedia e neurocirurgia, rompimento dos contratos com profissionais médicos e especialistas e atrasos nos pagamentos dos serviços médicos. É, nessa lógica da necessidade de atenção, as urgências e emergências e no efetivo cumprimento do papel a ser desempenhado pelos hospitais regionais no atendimento às demandas de atenção laboratorial e hospital à população de toda a microrregião norte do estado. A partir desses problemas que nós viemos escutando é, denúncias inclusive de de negligência e diante do problema sério que a gente acontece, é, nós con decidimos convocar essa reunião. E desde já eu agradeço. Eu acho que eu, pelo menos, eu nunca participei de uma reunião com tantas autoridades presentes. E desde já eu agradeço a todos pela presença. Isso é um sinal extremamente importante. Que nós todos aqui estamos no mesmo barco e que no que nós queremos resolver, fazer uma política de saúde em prol da população de Mato Grosso. Nós estamos juntos aqui no mesmo barco e gostaria da gente ter uma reunião extremamente importante, esclarecedora, que a população é, tem nos cobrado muito. Então, desde já eu agradeço a presença de todos. Eu queria convocar aqui, convocar, não convidar. Minha querida amiga deputada Sandra de Paula, por favor, ao meu lado. Sandra de Paula, deputada da região de Juara. Queria convidar Gilberto, o senhor Gilberto Figueiredo, por favor, Gilberto. Doutor Milton Matos, quando o Gilberto for mais secretário, nós vamos convidar ele para ser, você entendeu? Tanta reunião que ele participa. Ah, aí você quer comigo. Patrícia Dourado, diretora do Hospital Estadual Santa Casa, por favor. Cristiane de Oliveira Rodrigues, diretora do Hospital Metropolitano. Daniele Ângelo, diretora do Hospital Regional de Alta Floresta. Maria das Graças, diretora interina do Hospital Regional de Sorriso. Não, diretora do Hospital Sorriso Oi? Diretora do Hospital de Sorriso? Está presente não? Ah, está? É que passou a diretora do Hospital de Sorriso, por favor. Não, porque colocou aqui, ó. Jean Carlos, diretor do hospital. Regional de Sinop. É, Graciele Scarpin, diretora do Hospital Regional de Colíder. Milena Borges, diretora do Hospital Regional de Rondonópolis. Queria agradecer a presença do Hospital É o Nair, diretor do Hospital Regional de Cáceres, por favor. Amizade antiga, né? Eu queria agradecer a presença aqui, especial dos adjuntos, da do Secretaria Estadual de Saúde, da Kelubi, do Oberdan, da Fabiana, do Anderson, da Ivana, que trabalha conosco aqui, do deputado, surpreende deputado de sorriso, Damiane e da TV, Ele se encontra presente? E eu agradecer ao meu colega de especialidade, que está montando a clínica de hemodiálise em Sorriso depois de muitos e muitos anos de luta, desde já agradecer todo o apoio que a Secretaria Municipal de Saúde deu e principalmente a Secretaria Estadual de Saúde, Gilberto, todo o apoio que foi dado por vocês para ter o início da clínica de hemodiálise na cidade de Sorriso. É, nesse momento eu queria passar a palavra para o. E agradecer de novo, secretário. É, eu acho que é a primeira vez que reúne tantos hospitais regionais. Eu acho que vai ser uma reunião, né, Milton? Extremamente esclarecedora para a gente. Obrigado novamente. Gilberto, fique à vontade. Bom dia a todos. Quero cumprimentar todos os colegas presentes. Vejo que nessa plateia, quase que na totalidade, são. Servidores que acompanham o nosso staff na Secretaria de Estado de Saúde. Queria cumprimentar o doutor João, agradecer pela convocação. Normalmente o secretário não gosta de ser convocado, ele gosta de ser convidado. Mas eu não tenho esse problema. E essa convocação ela vem a calhar. Sempre é uma oportunidade para que a gente possa esclarecer os assuntos que, que são relevantes na área da saúde. E essa é uma oportunidade que, como o senhor também convidou e convocou os nossos diretores regionais, estou com todos eles em Cuiabá. Que permite fazermos reuniões e tratarmos de forma mais colegiada os assuntos. Quero cumprimentar aqui nossa colega Sandy, deputada estadual, e também o Dr. Milton, dizer da satisfação que temos de ter aqui todos os nossos diretores de todos os nossos hospitais regionais, seus assessores, para que a gente possa prestar os esclarecimento necessário a essa casa de leis e também oportunidade para mostrar quais as iniciativas e soluções o governo do estado está, nesse momento, implementando para suprir essas necessidades que nos afligem nesse momento, em especial as dificuldades que temos no setor de ortopedia, na cirurgia ortopédica no estado, mas também de outros, que faz parte da nossa rotina do dia a dia. Então, tenhamos todos uma grande reunião. E estará fazendo a apresentação inicial por parte da Secretaria de Estado de Saúde o nosso secretário adjunto de, de gestão hospitalar, que é o Oberdan. Oberdan pode, pode começar. Alô, bom dia a todos. Dia. Sejam bem-vindos. Estamos aqui para esclarecer, vamos entender o que está acontecendo no Estado de Mato Grosso, quais são as soluções que a gente está traçando aí para poder estar ajudando. Vamos lá. Se ele começar a compartilhar com quem está em casa, né, também para estar acompanhando. Vamos lá então. Bom, a gente vai falar não só do serviço de ortopedia, também como de algumas outras especialidades, a, as resoluções, alguns avanços e alguns financiamentos que a gente tem realizado aí para poder estar tá melhorando essa situação. É aqui? Agora vai. Isso. Então a gente vai falar primeiro sobre o serviço de ortopedia, que foi a pauta inicial do processo, a contratação de especialistas médicos. A questão da UTI pediátrica e neonatal de Colíder, alguns financiamentos, resoluções e alguns avanços dos nossos hospitais. Bom. Ele não está querendo, mas vamos lá. Vamos lá. Primeira situação, a gente vai falar de Colíder, que foi a primeira pauta que aconteceu, mas não foi o primeiro descontinuamento, né? Que a gente teve uma, uma descontinuidade. A primeira descontinuidade aconteceu em Alta Floresta. Mas o que aconteceu é que a gente tinha um contrato lá em Colíder, é o contrato 309, e a empresa que estava nesse contrato foi impedida através de um parecer da PGE 1029 de estar continuando essa contratação e foi exatamente no período em que o contrato se findou. Nessa situação, nós não conseguimos renovar com essa empresa. Independente disso, nós continuamos o trabalho com alguns médicos que trabalhavam na pela mesma empresa, eles continuaram a desenvolver o trabalho até sem a possibilidade de renovação no dia 2 do 12. Quais ações que a gente recebeu? O atende médico vinculado a essa empresa impedida, ele continuou do dia 3 do 12 até o dia 10 do 2. Nós recebemos aquela escala, só que no meio da escala, chegou os médicos, decidiram não mais fazer esse trabalho. Por quê? Porque eles estavam não tinham um contrato direto com a gente, então estavam numa situação meio precária. O que a gente aconteceu, então? Nós tivemos duas atividades a serem realizadas aqui para a resolução. Primeiro, a gente nessa semana está resolvendo a abertura do seletivo de plantonistas que nós já tivemos, porém, nós já tínhamos feito essa abertura de seletivos, e para o hospital de colíder, nós só tivemos três inscritos, dos quais os três não assumiram. Nenhum dos três que foram inscritos para o processo seletivo de plantonistas. Na mesma situação, no mesmo dia a gente lançou também o processo licitatório, que foi concluído ontem anteontem, né? foi concluído o processo licitatório, e nós entramos com uma empresa já é, primeira a empresa que entrou mais saúde, mas a gente já tem as três colocadas aí, já está um contrato com elaboração para encerrar esse problema lá em Colíder. Ah, quanto à questão da reabertura da UTI pediátrica, é né? uma boa uma boa notícia é que nós abrimos às 19 horas do dia 22 do 3 a abertura da UTI pediátrica e não Natal, que era um pedido da região e é um, compõe a nossa rede de hospitais. Então essa, essa situação também já foi resolvida quanto à questão da UTI pediátrica e não Natal. Quanto à questão das equipes de neurologia e neurocirurgia, que não só fazem parte do hospital de Colíder, nós já estamos com a abertura do processo seletivo para plantonistas, que também, essa semana, já abriu hoje, né? Na verdade, saiu hoje no Diário Oficial, para a gente conseguir neurocirurgiões, porém, o processo do distatório para o agendamento do pregão já está marcado agora para o dia 11. Então, é outra solução que já está a caminho aí para a gente poder resolver. Então, autorização ocorreu do pregão. O pregão sai publicação hoje para o agendamento no dia 11. Não é isso, Anderson? É dia 11, né? Dia 11 agora já tem o pregão. Bom, mas essa situação é para restabelecer o serviço na unidade. Mas o que a gente fez para absorver os pacientes que fazem parte dessas, dessa, dessa especialidade? Bom. Primeira foi a contratação do Hospital Nova Mutum. Nós temos uma média de 90 milhões aí que é o um contrato do Hospital Nova Mutum. Esse hospital ajudou a gente com a questão de leitos extras para absorver a carga de ortopedia da região. Fora isso também em Alta Floresta, com a Portaria 582 a gente conseguiu ampliar também leitos extras para ortopedia e traumatologia no Instituto Fênix, que também foi um parceiro nosso aí e a gente conseguiu absorver esses pacientes. Mais uma vez, a reabertura do processo seletivo, que já foi feito ano passado, nós estamos reabrindo ele hoje, sai a publicação e autorização para reabertura, para que a gente consiga médicos especialistas para subir dentro das unidades locais. O terceiro item é que, hoje, todos os nossos hospitais, todas as 39 especialidades comum a todos os hospitais. É, gerenciados diretamente pelo Estado, estão aberturas de processo de licitação. Né? Todos para ficar com o um contrato, para a gente poder ter mais segurança aí na execução dos do serviços de saúde dentro dos nossos hospitais. Mas a pergunta é, teve prejuízo é, público para toda essa situação, dessas vacâncias que ocorreram, tanto em Alta Floresta, quanto em Colíder, quanto em Sinop? Bom... A Secretaria Estadual de Saúde entende que todo o sistema público nosso é trabalhado em rede. Então, quando há ausência de um ponto da rede, o outro ponto da rede é absorvido. Então, em reuniões contantes diárias como meus Diretores maravilhosos aí que ajudam a gente. Quando a gente quando aconteceu o um problema, a gente conseguiu absorver dentro da rede do Estado de Mato Grosso, com o apoio aí da CRUI, é, que a gente conseguiu distribuir. Bom para vocês entenderem como está a situação hoje. Os dados de julho de 2023 até março de 2024, recentemente o último março, né? Ainda tem pacientes internados que não foram, tiveram alta. Nós temos aí 28.288 internados dentro da questão relacionada, que já foram tratados aí relacionados à ortopedia. Dessa situação. 39,34% são hospitais de gestão do Estado. Ou seja, o Estado absorve bastante ortopedia e traumatologia. Como que ficou essa distribuição? A gente fez o um ranking dos principais hospitais que atendem. O primeiro lugar de atendimento é do Hospital da Giovanella. Né? Cadê a Milena que está aí? Cadê a Milena? Rondonópolis, Hospital de Milena, cadê a Milena está ali? É, é o primeiro lugar, com 3.041 internados relacionados à ortopedia, seguido do pronto-socorro de Cuiabá, e aí o nosso terceiro, quarto, sexto e sétimo lugar são também hospitais de gestão estadual. Né? Depois eu vou mostrar para vocês como ficou essa distribuição durante o tempo e as médias de internação. Então, essas são as fontes do indicações até o dia 1 do 4, que foi o dia de ontem. Né? Bom, quando a gente vai falar de atendimento de ortopedia e traumatologia, nós temos uma rede. Então, a gente pegou a rede estadual. Hospital da Giovanela, que é em Rondonópolis, o Hospital de Sorriso, o Hospital de Cáceres, esse é o anexo. Nós temos aí o Metropolitano, o Hospital de Sinop, o Albert em Alta Floresta, o Hospital Regional de Colíder, o Hospital Estadual Santa Casa e o Hospital São Luís, que é o anexo de Cáceres. Né? Além deles, também nós temos contratação e leitos extras no Hospital Santo Antônio. Nós temos no hospital de Nova Mutum, Rio de Stranger, e nós temos também agora, o Instituto Fênix, além de outros que nós vamos ampliar. Se vocês olharem ali embaixo na média, depois do total azulzinho ali, a nossa média de atendimento de 2023 foi de 1.379 atendimento de ortopedia. Você viu que se a gente olhar nos meses que foram executados de julho, agosto, setembro, é, outubro, novembro e dezembro, a média não baixou de atendimento. Como a gente vai mostrar essa média também agora nos três primeiros meses do ano? De janeiro, fevereiro e março, a nossa média foi de 1.182, sendo que a média baixou porque a gente não fechou o mês de março. Ou seja, o Estado de Mato Grosso conseguiu absorver. Essas vacâncias que ocorreram, então a gente teve mesmo uma forte atuação dos diretores e da Crui que conseguiu fazer com que essas unidades onde nós tivemos essas vacâncias conseguissem absorver os pacientes mantendo a média do estado de atendimento aí em acima de 1.100 pacientes mês que é a média natural natural do estado aí na série histórica. Quando a gente fala de todos os tipos de lesões que ocorreram por estado de Mato Grosso, a nossa média lá em 2020 foi de 4029, sendo que se vocês olharem, as médias permaneceram aí entre 3900 e 4100. Ou seja, continua na média de atendimento. Percebemos que todos os hospitais conseguiram absorver esse atendimento. Se nós olharmos a média de 2024 na última coluna, nós podemos observar lá uma média de 3720, sendo que a gente teve atendimento em janeiro de 3490, 3705, 2061. 2.611 em março, porque ainda tem pacientes que não receberam alta, ainda estão internados, e a gente não está contabilizando todo mundo. Porém, a gente manteve essa média. O que nós estamos fazendo? Entender que os problemas do Estado de Mato Grosso eles não são pontuais. E as resoluções têm que ser sistêmicas. Por isso, que o Estado de Mato Grosso, olha que acontece uma vacância dessa, reativa os outros hospitais. Consulta, a gente faz as ações relativas à abertura de leitos extras, contratualização, para que o nosso foco é o usuário do Sistema Único de Saúde. O usuário não pode fazer atendimento. E mesmo nesses hospitais onde ocorrer a vacância da ortopedia, nós tivemos a estabilização dos pacientes quando aconteceu a vaga zero. Esses pacientes foram estabilizados e, logo que a gente conseguia a abertura de um leito, esse paciente era transferido para um hospital para o atendimento para atingir a integralidade do sistema único de saúde. É claro que que existe um incômodo porque a gente o transporte sanitário geralmente é caro, mas nessa mesmo do transporte sanitário, a gente tem um exemplo que a gente fez com, com a Alta Floresta, que o estado de Mato Grosso também ajudou no transporte sanitário quando o paciente chegava até a nossa unidade e aí a gente não conseguia atender, a gente continuava o transporte até a próxima unidade, é uma maneira de manter o atendimento ao usuário do Sistema Único de Saúde. Bom, Hospital Regional de Alta Floresta também teve essa descontinuidade no dia 9 do 2, nós tivemos uma descontinuidade foi encerrado, mas estabelecemos no dia 10 do 2 a, o serviço de ortopedia e traumatologia. Teve um desacordo com a empresa médica que prestava, em dia 1 evoluiu para interrupção, no dia 1 do 3 a gente teve uma interrupção, no dia 5 do 3 os atendimentos foram retornados das nossas intensas negociações com a região, com, a, com os médicos da região, e entendemos que existe uma forte, é, uma forte movimento médico em não cumprir os acordos contratuais, principalmente quando a gente fala de plantão. A gente quer que o plantão e precisa que o plantão ortopédico seja presencial no mínimo para dois plantonistas, porque as cirurgias ocorrem, precisam de dois para poder fazer uma cirurgia ortopédica, né? E aí a maioria dos médicos dessas regiões querem também fazer sobreaviso, porque possuem também outras atividades em outras unidades. Porém, os contratos não são contratos não são, como é que fala, flexibilidade. A gente não tem como fazer a troca. Então o que a gente faz? A processo seletivo para a contratação direta, que é o seletivo que foi aberto, porém Nessas regiões nós tivemos uma dificuldade em lotar esses, esses médicos. É, e o contrato, eles queriam que fosse flexibilizado, mas o contrato assinado não se flexibiliza, né? somente encerrando o contrato, iniciando um outro contrato. Não é? Mas, porém, aí, no dia 5, os profissionais de atendimento de vaga zero, a gente manteve o atendimento, e no dia 14 do 3, nós conseguimos aí, com a Daniele, que a nossa diretora. Veio um intenso trabalho na região e conseguimos fazer com que a normalização do, do trabalho, porque uma empresa já tinha sido chamada e essa empresa conseguiu contratualizar os médicos e o serviço foi normalizado. Dessas vantagens aí o que a gente vai falar é sobre a produção. Na produção desse período de vacância que nós tivemos, nós tivemos ainda 319 atendimentos dentro da unidade, ou seja, a vacância ocorreu oficialmente pela Cruz, porém os pacientes continuaram sendo atendidos e a gente continuou e manteve a questão da produção. Quando a gente fala dos avanços que teve, por exemplo, o Hospital Regional de Alta Floresta teve uma média de 106 atendimentos por mês, manteve essa média durante o período também. E ampliação agora, com o contrato novo e o contrato estabilizado, nós ampliamos os procedimentos eletivos, principalmente aí a abertura, que é uma vitória nossa, de mais quatro leitos extras para ortopedia em Alta Floresta, além. Do, do, da portaria 52 com a estrutura do, das vagas da, da, dos leitos extras com o Instituto Fênix. Ou seja, nós temos mais dois leitos de vaga zero e mais dois leitos de clínica cirúrgica, que também foi um avanço no Hospital de Alta Floresta. Quanto à questão de equipamentos, nós conseguimos uma vitória aí também, que é a aquisição do equipamento de endoscopia e colonoscopia, então 283 mil já vai ser lotado lá para o Hospital de Alta Floresta, para que a gente consiga aí, é, dar mais atenção ao usuário do Sistema Único de Saúde. Além disso, em Alta Floresta também nós tivemos a reforma, as ampliações e reforma do hospital, que ocorreram também recentemente. E agora vamos falar sobre o Hospital Regional de Sinop. Sinop também teve uma vacância. As alegações da contratada sempre são as mesmas que eu já expliquei para todos. É a flexibilização de contrato, e contrato não se flexibiliza. Né? Contrato é aquilo que foi assinado. A empresa tem todo o direito de não assinar o contrato antecipado, mas ela leu, aceitou os contratos, ela tem que executar o contrato. Né? E a flexibilização não ocorreu pela empresa que tinha ganhado. É, eles alegaram também a ausência de falta de profissionais, exatamente pela questão de fazer o plantão presencial, era obrigatório o presen plantão presencial e os médicos queriam, na verdade, fazer o plantão em sobreaviso. E a gente precisa ter dois plantonistas, tanto de manhã quanto de noite, se caso a cirurgia ocorra de plantão, tem que ter dois para poder fazer a cirurgia. Né? A, a notificação da questão de atraso de pagamento também foi, ocorreu, mas a gente não teve atraso, a gente mostra todos os pagamentos que ocorreram. E a notificação relativa ao cumprimento do contrato, que a gente notificou várias vezes, né? o Jean fez a notificação, e a presa não respeitou o mínimo de 30 dias e antes de 30 dias de encerramento ela entregou o serviço. Então a gente ficou com uma vacância que iniciou no período 28 do 2. E aí, então, nós, qual é a ação? Hoje saiu a abertura do processo seletivo para especialistas. Então, os colegas da região norte que conheçam ortopedistas, que tenham vontade de poder participar, se inscrevam, por favor, aí no concurso, que a gente vai precisar. Mas independente disso, a abertura do processo licitatório do pregão que agora é do dia 11, a gente tem um pregão para todos os hospitais, menos o Metropolitano que já está com a atividade, está com a continuidade da atividade. Mas os nossos, todos os hospitais estão aí com pregão no dia 11, marcado para o serviço de ortopedia e traumatologia, né? Sinop, quais são os avanços que a Sinop tem como marcação principal? Primeiro a reforma do hospital. 8,5 milhões de reforma ocorrendo no hospital. 95% do hospital já está com a obra concluída. Iniciou a reforma do centro cirúrgico previsto para esse primeiro semestre. Nós já temos. São 400, não é, Jean? Cinco. Cinco salas. Duas já estão prontas e faltam três, é isso? É exatamente. A é, ampliação de 30 novos leitos prevista para o segundo semestre agora, para a gente poder ampliar. Quanto à questão da gestão do paciente, nós tivemos uma produção do primeiro semestre, principalmente com um o funcionamento da ala pediátrica, de 764 crianças atendidas. Isso foi um avanço que a gente teve nessa situação. E o fim da fila eletiva interna para a cirurgia geral nós reduzimos acabamos com essa fila lá na, no Hospital Regional de Sinop dos equipamentos que a gente recebeu implantação do ambulatório e realização do procedimento cirúrgico oftalmologia agora em 45 dias já começa o recebimento do microscópio cirúrgico que é um investimento de 1,6 milhões que vai melhorar a questão das cirurgias dentro do hospital Outro item também que vale é o tratamento para a redução dos sintomas de Parkinson que o Hospital Regional de Sinop tem feito. É a palidotomia, que é para Parkinson, já está sendo feito pelos neurocirurgiões lá no Hospital de Sinop e ajuda bastante aí o Sistema Único de Saúde, que é uma doença bem complicada. A gente já está fazendo essas ações dentro do hospital. A gente tem que dizer e não podemos falar que o. Sistema único de saúde ele é tripartite, ele precisa da participação dos três entes para funcionar. E a gente tem notado um pouco de desequilíbrio nessa situação. Né? O desequilíbrio que a gente diz é que as contribuições estaduais elas são significativas, porém, a gente precisa que as contribuições municipais também sejam nesse mesmo montante para que a gente consiga dar mais atendimento à integralidade e à universalidade para o usuário do sistema único de saúde. Então, os dois municípios sede que nós tivemos esses problemas de vacância, tanto o Colíder quanto a Sorriso também, que a gente está falando ali, nós temos uma quantidade de repasses até significativos, de 4 mil, 4 milhões de reais, 5 milhões de reais, além dos repasses que são feitos pelo Ministério da Saúde. E existe uma necessidade de distribuição do serviço, né? A distribuição do Serviço do sistema único de saúde é hierárquica. Ela começa com a atenção básica de saúde, onde faz a média e alta complexidade, e depois ela vai passando para a alta complexidade. Então a nossa ordem é assim: atenção básica, depois atenção especializada. E aí, a atenção terceirizada, que é a terciária, que é os, os hospitais, né? de média e alta complexidade. A necessidade que municípios acima de 30 mil habitantes, pela resolução própria do Ministério da Saúde, tenham hospitais para poder, a partir de 30 mil habitantes, ter seu próprio hospital para pequenas cirurgias e pequenos problemas de trauma de estabilização. Porém, nos nossos dois grandes municípios, como Colíder e Sorriso, a gente tem uma ausência da unidade hospitalar. Né? Sinop parece que vai corrigir isso agora até o final do ano, está abrindo um novo hospital em Sinop. Porém, a gente precisa dar uma análise para poder distribuir esse serviço de uma forma mais igualitária né? O sistema de saúde é para todos, o Estado de Mato Grosso atende a todo mundo, mas a gente existe uma limitação. Né? Se a gente olhar a quantidade de leitos que hoje o Estado está, é muito grande, mas a gente precisa com que isso aconteça também todos os municípios para que a gente possa ter uma melhor distribuição desse serviço, né? Então existe uma, uma ausência de estruturação municipal para o serviço de trauma, porque aí a gente consegue essas pequenos traumas e estabilizações e aí quando chegar a alta complexidade, os microscópios cirúrgicos e a estrutura, a gente consegue atender com melhor qualidade nos hospitais regionais, né? É, e aí a gente vai falar sobre os repasses financeiros do Estado de Mato Grosso. O Estado de Mato Grosso no ano passado repassou 922 milhões de reais aos municípios para diversas atividades, né? gerando aí uma per capita de R$ 252,00 per capita para o Mato Grosso, né? Das 3.658.000 habitantes que nós temos, 252 reais para cada per capita o estado de Mato Grosso é, aplicou. Então aí nós temos a distribuição dos recursos para cada um dos municípios e das regiões as regionais. Quando a gente fala agora do hospital lá em Colíder. Todos os serviços de ortopedia e traumatologia dos nove só estão no Hospital Regional de Colíder. Isso dá uma fragilidade em municípios maiores. Por isso que a gente frisa mais uma vez a necessidade de projetos municipais, de projetos de entrada, para que a gente consiga ampliar o serviço. Não ficar só a cargo de um ente. né? Só tem, nós temos dois meu, bipartite. Então, o município precisa da parte dele e o Estado precisa da parte dele. Se ambos fizerem essa parte, só quem ganha é o usuário do Sistema Único de Saúde. Né? Quando a gente vai falar dos repasses para Colíder, a gente tem os cofinanciamentos que foram realizados nós temos aí per capita para cofinanciamento mais de 79,69 é, reais per capita para o município as emendas que foram a um valor de R 690 milhões 69 mil e aí no final montante de milhões 4.192.000 né quando a gente fala de sorriso, a mesma situação ocorre. É necessário que sorriso implemente também para a gente ampliar esse serviço de trabalho a ortopedia e traumatologia, porque nós só temos duas unidades que fazem isso no município sede de sorriso. É o Hospital Regional de Sorriso, que é da gestão estadual, que possui 35 leitos, 31 leitos e somente quatro no Hospital Maternidades 3 de Maio, Vila Romana que é o hospital que também faz atendimento. Então há necessidade com que esses leitos de ortopedia e traumatologia, que é o grande volume, porque são são, é, são municípios que fazem parte da rede, né, que têm grandes escoamentos de produção, né, uma grande quantidade de motocicletas, uma grande quantidade de acabam tendo acidentes nas rodovias. E a gente precisa dividir esse serviço para que a gente consiga dar mais amplitude. E é claro que aí eu peço para casa. Para casa de leis ajudar também a gente na campanha de promoção. Né, a gente tem muito problema com pessoas que têm esmagamento de mão. A obrigação de colocar uma luva, uma luva com rígida de uma moto, ajuda a gente a perder esmagamento. O uso de capacete, se a gente olhar nos traumas as lesões, é muito grande o problema de uso de capacetes. Então a gente tem uma série de situações que também precisam ser realizadas para que a gente tenha capacidade para atender aquilo que a gente possui de leito. Né? Então não é uma ação só de construção de leito, só de ter médicos nos hospitais. Eu preciso de uma ação também séria na parte de promoção e prevenção, para que a gente mude o comportamento, para ter um comportamento mais seguro no trânsito, nessas regiões, principalmente com carretas que fazem o tempo todo, porque nós temos acidentes que são gravíssimos que ocorrem de casais, de família inteira, e às vezes, de uma hora para outra a gente não consegue absorver tudo isso se só ficar em um ente da federação. Se todos os três entes se unirem a mão, derem as mãos e aumentarem nessas regiões aonde o risco e o vulnerável é maior, a gente consegue ampliar esse serviço e consegue dar conta e garantir a integralidade do tratamento do paciente, né? No outro item a gente fala também dos repasses que foram feitos para Sorriso. Então Sorriso aí tem uma repasse de 5.786.000 nas suas diversas itens aí para poder estar ajudando, que é um repasse do estado, além do próprio atendimento que é feito pelo estado de Mato Grosso no seu hospital regional e também na rede aí de atendimento. Quais são as evoluções que a gente espera aí para esse ano e os outros anos? Primeiro, Hospital Estadual Santa Casa, nosso Hospital Estadual Santa Casa, né? Um é um prédio histórico, né, mais de 200 anos aí trabalhando pelo independente de quem é o, ou a pessoa que tá está gerindo ele está trabalhando, mas aí no dia 3 do 4 agora a gente inaugura o PA infantil, então está todo mundo convidado amanhã aí para estar tá na inauguração do PA, nós temos aí na saúde da mulher mais de 80 atendimentos por semana, que é realizado com a intuito da saúde da mulher. Nós temos aí 201 atendimentos que foram feitos na cirurgia pediátrica, nos mutirões, mas, independente disso, 1.490 cirurgias pediátricas foram realizadas em 2023. Então, assim, não tem vulto de quantas, pessoas, quantas crianças são atendidas no hospital. E é ainda uma fragilidade. É um, um dos únicos hospitais que faz um atendimento grande em pediatria. A gente precisa que outros municípios também nos ajudem a atender a pediatria. Né? nós temos ausência de pediatria no estado de Mato Grosso tem um vazio que a gente precisa compreender e precisa melhorar ele nessa situação então é o investimento de 3 milhões que foram feitos mais 19 leitos esses 19 leitos aí numa média de 4,5 dias de média de permanência a gente espera atender no mês 1.520 crianças ou seja, nós já vamos ampliar nosso atendimento natural além das cirurgias, das 1.400 cirurgias na, no ambulatório e outras, a gente espera aí atender 126 crianças mês e 1.520 crianças no ano. Tá bom? Então a gente amplia amanhã tá a abertura. Eu passo tempo para passar um vídeo, mas eu acho que vou deixar para deixar por último o um convite, para a gente não atrapalhar a apresentação. Vamos lá, que depois eu mostro. Hospital Metropolitano. Hospital Metropolitano é uma referência bariátrica, né? fazendo mais de 100 cirurgias mês. Quanto à referência de ortopedia, ela realiza 297 procedimentos por mês. Né? Então é um hospital que quando acontece essas vacâncias absorve junto com o hospital de, de Rondonópolis, que é o maior produtor né, de pessoal de ortopedia do Estado de Mato Grosso, também ajuda bastante quando ocorrem essas vacâncias. quando a questão da refer ele é referência em neurocirurgia, quanto a ocupação de ter acima do dimensionado, às vezes a UTI sempre está lotada para a gente ter. Hospital Regional de Cáceres Dr. Antônio Fontes. Nós temos aí, é um hospital com a manutenção do selo Amigo da Criança, ou seja, é um outro hospital com o estado de Mato Grosso que atende pediatria bem nós temos aí as reformas da clínica pediátrica, do CME, da oncologia, da clínica médica, e a troca do telhado, que aconteceu, todo mundo sabe que aconteceu na última chuva. Né? O anexo, é, o estado de Mato Grosso absorveu o Hospital São Luís, é um anexo que expandiu a quantidade de leitos do Hospital Antônio Fontes, e nessa situação, é um hospital que é antigo, apesar de a gente ter organizado, nós tivemos aí uma o o telhado, mas a gente já conseguiu realizar a troca e todos os pacientes foram transferidos para as outras alas. A questão das internações: a gente tem 13 mil internações, em 2024, as cirurgias, mais de 8 mil cirurgias feitas, atendimento de urgência e emergência, mais ou menos 18 mil, os partos, 1955, e a gente fala mais uma vez aí a necessidade de abertura de mais casas de partos no estado de Mato Grosso. Para não ficar só nas regionais, a gente precisa disso, nos municípios também, e as cirurgias eletivas, mais de 2.137 cirurgias eletivas realizadas. O Hospital Isa nosso campeão de procedimentos em ortopedia, né? nós realizamos mais de 6.000... mil. É... 6.618 cirurgias no ano, e em 2020, mais do que 2022, dos 800 cirurgias, um pouquinho a mais, né? o atendimento mais célebre da demanda reprimida de cirurgia ortopédica, quando acontece uma vacância dessa, é um dos hospitais que absorve junto com o metropolitano. Né? O início de 2024 realizou força-tarefa e zerou a fila de espera também para urgência e emergência, que até a internação que a gente tinha também é um hospital que conseguiu gerar zerar. Outra atividade de avanço, realizou a primeira cirurgia da região de retrato tumor cerebral, ou seja, na região sul é o único hospital que fez isso. Né? Tendo Santa Casa, tendo outros hospitais da região, é o hospital que conseguiu fazer isso. Outra situação também foi o primeiro, é o hospital que fez uma transmissão, junto com outras equipes, através da, simultaneamente com a tela de TV, para poder fazer o trabalho de microscópio da unidade para fazer a cirurgia é, de aneurisma. E a gente teve sucesso com esse paciente. Outro item também. Acho que eu só repeti né, as mesmas atividades que eu já tinha falado das outras que já ocorreu. O hospital Regional de Colíder. Colíder teve a reabertura, então, dos oito leitos de UTI. É né, uma grande vitória para a região. Né? Os dois leitos de UTI perde. A abertura do novo serviço de urologia, que já está realizando procedimentos que antes demandava muitos pacientes para sair de lá. Hoje a urologia absorve essa situação dentro do hospital. Zerou a fila cirurgia ginecológica. Demanda reprimida de anos anteriores, ao hospital conseguiu zerar. Zerou a fila de vasectomia e laqueadura da região. E zerou a fila de cirurgia geral dos procedimentos realizados na unidade. Ultimamente, a demanda de rotina, ambulatória e emergência, sem fila de espera. O hospital Regional de Sorriso é o nosso grande destaque, é o parto lá dentro, né? O hospital de Sorriso, trazendo novos cidadãos, cidadãos para o Mato Grosso. Né? Então a gente aí com mais de 1.774 partos, independente de qual modalidade, né? sendo que o parto normal é a grande destaque e é o que a gente pede para o Mato Grosso, é uma qualidade, né? E nós já fizemos, nós fizemos em 2023 920, 923 partos normais. Nós já estamos com 238 partos normais realizados agora nesses, nesses primeiros meses. Ou seja, é uma grande quantidade aí, né, de capricornianos, arianos. Tão, brincadeira. A gente tem que fazer quebrar o... Né? Mas estão nascendo bastante crianças aí. Né? Avanço. A fila de cirurgia geral, laqueadora e vascular foi zerada nos mutirões. Nós tivemos esse avanço também. E agora vamos falar dos investimentos que nós estamos fazendo aí no estado de Mato Grosso. Bom, acho que o Hospital Central... Já está bem divulgado, mas vamos falar do que está acontecendo no nosso hospitais. Esse são um volume de 94 milhões em equipamento que nós estamos fazendo aí para todos os hospitais do estado de Mato Grosso. Né? Aí a gente tem todas as, a, as informações que a gente possui. Quanto à questão das obras, o Hospital Central a gente já conhece, então vamos falar dos outros hospitais. Aqui, todo o valor de 120 milhões para terminar as reformas dos nossos hospitais. Do estado de Mato Grosso, então esse é o volume que a gente tem. E é claro que a gente vai ter, tem mais é, estratégias ocorrendo aí para a gente melhorar a ampliação, mas a gente quer essa mesma motivação e esse mesmo entusiasmo para os municípios. Principalmente os municípios acima de 100 mil habitantes. Esses municípios precisam ter esse mesmo entusiasmo que nós temos no Estado de Mato Grosso, para que a gente consiga ampliar o serviço, porque é uma concorrência boa. No final, quem ganha é o usuário, né? Então a gente precisa dessa mesma motivação. E o Estado de Mato Grosso ah, se for precisar de ajuda técnica nossa para poder desenvolver o um projeto, se precisa de recurso financeiro, o Estado está ah, aberto a fazer isso. Mas a gente precisa dessa motivação também para os municípios acima de 100 mil habitantes, para que a gente consiga ampliar esse serviço e essa capacidade terciária do Estado. Eu acho que é isso. Acho que vamos por aqui. Obrigado a todos. Obrigado, Bernardo. Eu queria passar a palavra agora para o secretário estadual Gilberto Figueiredo. Bom, todos, todos sabem que saúde é algo complexo. Não tem solução fácil na saúde, não tem dia fácil na saúde. Na saúde, de forma geral, todos os dias temos problemas. Porque o SUS é o em que pese seja o maior programa de assistência universal em saúde do mundo, ele não é perfeito. Né? Ah, é um, um, um gigantão com um coração pequeno para bombear sangue para todas as demandas que tem. É... Quais são os procedimentos que o SUS abarcam? Todos. Até aqueles que não foram pactuados pelo SUS, que não fazem parte das obrigações nem de municípios, nem de governo federal, nem de governo estadual, um juiz determina que é a nossa obrigação e a gente tem que cumprir. Então, todos, todas as demandas que tiverem nada da saúde. É por isso que tem essas fragilidades. Nós temos um país e um estado com diferenças regionais brutais, e no Mato Grosso especificamente, nós temos 142 municípios. Nós não temos 142 hospitais regionais. Né? Tampouco temos 142 municípios que possuem hospital, seja ele estadual, municipal ou federal. Portanto, sempre haverá pacientes que terá que se deslocar do seu domicílio para ser atendido em um hospital. E quando um de nossos hospitais, eu estou falando dos 10 hospitais que têm subordinação direta ao governo do estado, né? Os oito que estão aqui representados, mais o Hospital Regional de Peixoto de Azevedo e de Água Boa, que são geridos por consórcios intermunicipais de saúde, mais o Hospital Regional de Nova Mutum, que tem o um nome de regional, mas é um hospital privado, que foi contratado por nós recentemente, cujo contrato é um volume de recursos do custo de um hospital regional nosso. Agora, o Instituto Fênix de, de Alta Floresta, não são hospitais administrados pelo governo do estado, mas. Tem uma fatia grande da sua produção que é contratada pelo nosso governo. Esses hospitais, quando em algum deles acontece uma. In... Vou usar um termo da medicina, que é uma intercorrência, mas eu estou tratando um assunto de ordem administrativa. Eu é, estou chamando essa interrupção do atendimento de um serviço como é uma intercorrência. Vai ter um colapso temporário. E a gente faz o manejo desse paciente levando ao hospital que tem essa solução. Assim como os outros 130 municípios que não têm um hospital e que demandam e vão para um outro município. O que acontece nesse momento em Colíder, em Sorriso, parcialmente em Sinop? É isso. O paciente é deslocado para um outro hospital que tenha capacidade de atender. Né? Então não é uma, uma, uma situação é, que diverge um tanto dos outros municípios no estado de Mato Grosso que não têm um hospital regional. Nesses municípios especificamente, quero falar Sinop, quero falar Sorriso, quero falar Colíder. Sinop e Sorriso estão entre os maiores PIBs do estado de Mato Grosso. Tecnicamente, municípios ricos. Não tem hospital municipal, não tem a maternidade. Se eu puxar a produção do Hospital de Sorriso, está aqui o deputado damião já ouviu falar isso em outra oportunidade, é triste ver que talvez seja sorriso maior PIB, não tenho certeza disso, e o nosso hospital está lá, sobrecarregado, fazendo parto. Quer dizer, como é que a gente abre espaço para produzir mais num no, no hospital que atua praticamente com 100% da sua capacidade? Aí tem que invocar aquilo que o Berdan falou, da gestão tripartite do SUS. Quando um município se acomodar e não buscar fazer a sua tarefa, ele vai sobrecarregar um hospital que é regional e não é um hospital municipal. O grande problema é que, aonde a gente tem um hospital regional, parece que o município sede, se acomoda ao ponto de transformá-lo no seu hospital municipal. Esse exemplo pode ser o mesmo em Colíder, esse mesmo pode ser o mesmo em Sinop. Graças a Deus, eu ouvi hoje uma notícia que parece-me que, no PAC da Saúde, que recentemente foi lançado projetos especiais para a área da saúde, com recursos para isso, Varza Grande conquistou uma maternidade e Sinop parece que conquistou uma maternidade. Infelizmente, eu não vi nesse, nesse mapa nem colhida e nem sorriso. Então, essa solução precisa acontecer para que a gente possa, dentro dos nossos hospitais, melhorar a nossa capacidade de assistência, porque o volume grande daquilo que se faz no hospital regional, que deveria ser uma atribuição municipal, é grande. Sei que cada um tem uma peculiaridade. Se eu estivesse falando de municípios pobres, eu não estaria falando isso, mas eu estou falando de municípios que deveria há muito tempo ter solucionado isso. Me recordo das primeiras reuniões que eu tive com o secretário de saúde desse estado, com prefeitos desses municípios. E a conversa foi ácida. E até hoje, passados seis anos praticamente, já, quase seis anos, não aconteceu. Ou seja, nós continuamos com os hospitais colapsados. Né, sobrecarregados fazendo procedimentos que deveriam ser de atribuição muito mais municipal na baixa complexidade do que é, da alta complexidade o que nós fazemos quando acontecem esses fatos a última vez que eu tive aqui na Assembleia foi no Colégio de Deuses eu enfatizei a Operação Espelho por mais que ela vamos dizer assim seja um direito seja uma necessidade de se investigar é, acordos espúrios que se faziam aí por, pelos WhatsApp da vida, ela gerou um colapso na, na saúde. Porque os fornecedores daquela época foram proibidos de contratar com os municípios e com o Estado. E é o que tem no Estado né, as empresas desse setor. E aí, nós tivemos que romper todos os contratos. E quando a gente vai suprir essa. Que o Berdante está chamando de vacância, mas essa, essa paralisação temporária desse serviço, a gente também não encontra os interessados. Então, quais foram as frentes que nós fizemos? O Estado não está de braço cruzado para essa situação. Nós publicamos os processos licitatórios para contratar outras empresas que continuam sujeitas ao mercado. Precisa, para ter empresa com prestador de serviço, precisa ter médico disponível a trabalhar para as empresas. Na ortopedia especialmente no interior temos dificuldade. Lançamos o processo seletivo para contratar médicos no formato do plano de cargo salário da secretaria. Lançamos, pedi ao governador, ele editou um decreto especial com valor de plantão especial. Fora da, da, da nossa tabela convencional, fizemos uma, uma, uma proposta de, de para bem que ter uma fidelidade do médico. Se ele fizer sete plantão é x, se ele fizer de sete a dez, o valor do plantão fica maior. Se ele fizer até 14 plantões, ele tem uma remuneração, bônus maior para segurar ele, principalmente no interior, também. Raras as soluções que nós encontramos de, de participação nisso. Para os senhores terem ideia, nós temos um concurso marcado, cujas provas estão marcadas para o dia 14 de abril. Está bem aí. Nós temos 32.890 inscritos, sempre em todos os cargos. Para a ortopedia, nós temos 76 ortopedistas apenas inscritos nesse concurso. E esse ortopedista, que está disponível no Estado. Ele presta serviço, como é prática de médico, em várias unidades. Né? É um aqui, eu estou aqui para juntar e ter uma boa remuneração. E a maioria deles não querem um sistema meio rígido, né? do plantão presencial. Como é que a gente pode ter plantão aviso Porque toda hora chega alguém para fazer, que precisa de ser uma, uma cirurgia ortopédica no hospital. Não dá para ligar para o médico, esperar ele chegar daqui duas horas, etc. Ele vai estar tá lá encolhido, precisa é, socorrer em sinop. Então, não dá. Para nós, tem que ser presencial. E quando a gente faz um ATR, que é um termo de referência para fazer uma licitação, a regra do jogo está lá estabelecida. na opção de X médicos, X plantões, tem que obedecer à legislação, o médico tem que ter um intervalo entre jornadas para descansar. Nós tínhamos, até recentemente, médico que morava dentro do hospital. Dá para acreditar que tem médico que faz, sei lá, 30 plantões consecutivos, ele não dorme, ele não descansa? Né? Era conveniente, mas os órgãos de controle se apontaram. Oh, isso não pode, esse médico vai dormir, vai cair em cima do paciente. Né? Então, quando a gente exige a, a, o intervalo nas jornadas, aí deixa de ser interessante para o médico. Aí ele vai para um outro local que é, dá para ele fazer isso. Nos nossos hospitais, a gente não faz aquilo que a gente quer. A gente faz aquilo que a lei deixa fazer, que a lei permite fazer. Nós respondemos por isso. Então tem normas do CRM, tem os apontamentos do Ministério Público, tem os apontamentos da Controladoria-Geral do Estado e da da, da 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 CGE. Então assim nós fazemos aquilo que é possível. Nós estamos lançando mão de todas as possibilidades para suprir essas deficiências. Se procurarem, ele está no diário oficial, um edital de licitação. Para a contratação dos serviços de traumatologia de todos os hospitais, todos. Está no Diário Oficial. Né? Aí a empresa vai, conhece a regra do jogo, apresenta a proposta, nós assinamos o contrato, e a empresa 10 dias não conseguiu montar a escala, pede uma prorrogação de mais de dez dias, não consegue montar a escala, e aí eu chego no limite do que eu posso fazer. Vou chamar segundo colocado, vou publicar um outro edital. Em alguns momentos, nós já chegamos a tomar decisões de risco, que foi de fazer pagamento indenizatório por serviço, que é aquele que não tem um contrato, não tem uma licitação, mas para salvar a paciente. Mas eu já disse na, na última reunião aqui que, se depender de mim, não vai acontecer mais isso. Eu não vou passar o resto da minha vida respondendo, porque eu quero salvar as pessoas, mas para salvar as pessoas eu não consigo cumprir a lei. Então nós vamos seguir os passos que a lei nos dá fazendo licitação, buscando os fornecedores. Todos os dias eu sento com o governador, vou sentar de novo e falar, governador, o que nós ofertamos no nosso processo seletivo não está acondindo interessado, não está atendendo o médico. Nós queremos pagar mais? Vamos pagar mais? Vamos sentar com o Ministério Público? Vamos sentar com o Tribunal de Contas? Porque eu quero a segurança jurídica, eu não quero amanhã ninguém é, é, querendo me punir, porque eu tomei decisões para salvar pacientes, mas que não estavam alinhados com o plano de cargo salário não estava alinhado com aquilo que é o convencional é, é, para ser realizado na área da saúde. E nós temos esses problemas que são de caráter regional. Pediatria, falta pediatra no Estado, neuro, neurologia, então, nem se fala. Né? fala assim, ah, por que, que não tem lá, não tem uma UTI com capacidade de atendimento a um paciente neurológico? Porque não tem neurologista, as empresas não conseguem levar um, le um neurologista para a região. Né? Se for neurocirurgia, então aí nem se fala. Né? E, intensivista, as pessoas acham que leite de UTI abre em qualquer lugar, não abre. Leite de UTI só abre no hospital. Né? E leite de UTI, parece que é assim: vai lá, compra um respirador, um monitor, uma cama e põe lá. Para montar um contexto, um, um, um nicho de leite de UTI, normalmente são 10, é aproximadamente 60 profissionais para trabalhar. Então, não é algo fácil, falta profissional nesse Estado. Nós esperamos que nesse próximo concurso acuda interessados que queiram trabalhar conosco, mas eu até digo que a curto prazo nós vamos continuar tendo que lançar a mão da contratação das pessoas jurídicas. Tem seis hospitais em construção, daqui a uns dias mais um, né? nossa equipe está debruçada, o nosso, nossa incubadora de projeto de hospital, novo hospital regional em... Pontes de lá essa semana para escolher a área. E, e nós vamos continuar avançando nas melhorias. Amanhã, nós vamos entregar o um novo pronto atendimento pediátrico da Santa Casa em Cuiabá, nem na rede privada até igual. Esse é o det a determinação do nosso governo. Hospital Central, na sua arrancada final, para pronto, ficar pronto, graças a Deus. E, nós, se Deus quiser, no próximo ano, ao final do ano que vem, nós vamos estar finalizando a construção desses hospitais regionais. E nós esperamos que com isso a gente mude bastante o cenário. Eu estava fazendo uma conta que, quando assumimos, nós tínhamos oito hospitais administrados pelo governo de Mato Grosso. Nós estamos construindo seis. Um deles vai ser administrado pela Universidade Federal de Mato Grosso. Daí vem o sétimo agora, que é Alta Floresta. Mas, quando nós incorporamos Santa Casa de Cuiabá, virou um hospital estadual. Então, é oito. Quando nós contratamos o Hospital de Nova Mutum, virou nove. Quando nós contratamos agora o, hospital, o Instituto Fênix de Alto Floresta, vai ser um, um baita de um contrato, vai é dez. Nós estamos estadualizando os contratos do hospital HGU, que é o Hospital Geral Universitário, do Hospital do Câncer, e de Santa Casa de Rondonópolis. Então, são 13 hospitais que vêm para a base. Estou falando de 13 novos. É como se nós tivéssemos dobrado a rede estadual até o final do ano que vem. Então, o esforço que faz o governo do Estado, nesse momento, para ampliar as ações na área da saúde, ele é muito grande. Mas temos que admitir, os fatos surgem, e nós administramos cada um com determinação, com afinco, para a gente tentar resolver. Eu quero crer que no futuro muito próximo a gente também vai sanar essas deficiências que estão ainda perdurando, no caso de colíder. É por isso que nós estamos aqui com todos os nossos diretores, porque eles vivem a angústia lá na ponta. Né? Todos os dias eu converso com ele, falo, mas por que, que o médico tal não quis? ao ah, médico não quer assumir, porque está com medo, porque as empresas ficam ameaçando que se ele assumir não vai trabalhar em mais lugar nenhum, não sei o quê. É o mercado. Esse é o mercado que existe aí. Né? É, o, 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 alguns falam assim: no passado né, falavam assim, ah, não quero prestar serviço para o governo porque ele é mal pagador. Nós não somos mal pagadores. Quem não recebeu de nós até agora é o que está com algum problema. Né? Ou não fez o relatório, não apresentou os prontuários, não emitiu a nota, não pagou imposto. E aí eu posso ter um elenco: nós fazemos em torno de 900 pagamentos de prestador de serviço por mês. Mas tem, tem, tem prestador de serviço que sequer conseguiu apresentar a fatura de dezembro. Eu não consigo fazer milagre, não posso virar o administrador da empresa dele. Né? Mas não é porque o Estado não paga ou porque não tem recurso ou porque o Estado é, é inadimplente. Quero ressaltar que nós pegamos uma secretaria para administrar com 600 milhões de dívida, com 11 meses consecutivos de atraso de pagamento com os municípios. De todos os programas que envolve hoje a Secretaria de Estado de Saúde, tinha 11 meses que municípios não recebiam um único centavo do governo do Estado. 11. Nós estamos, hoje é mês, nós estamos tendo no mês de abril, 4, 60, nós vamos completar 64 meses de rigorosa adimplência com todos os municípios do Estado do Mato Grosso. Do primeiro mês que nós assumimos, num momento que o Estado tinha um colapso financeiro. né? nem sei como é que conseguimos fazer aquele milagre que os salários estavam atrasados, fornecedores todos atrasados e nós fizemos um pacto desde o primeiro mês da nossa gestão até hoje nós todos os meses honramos compromissos com os municípios de Mato Grosso Então, é um estado que hoje resgatou a credibilidade fornecedores podem acreditar nesse governo só que preciso cumprir a regra se não cumprir a regra não vai receber nenhum centavo enquanto a regra não estiver cumprida. E, no caso específico do, das empresas que. O doutor João pediu para enfatizar isso. Das empresas que participam de um processo licitatório, que não conseguem, depois de ter feito a proposta, honrar aquilo que é objeto do contrato, e aí vem pedindo para nós para flexibilizar. Ah, mas aqui está pedindo médico. É, é, plantonista presencial, gostaríamos que se flexibilizasse para ser sobre sobreaviso, né? ah, juntar as funções, não tem acordo. A regra do jogo foi posta, ela fez parte da competição. Eu não posso mudar o objeto depois de contratado. Né? E as empresas que não cumprem, eu como secretário encaminho para a CGE, que adota as medidas de punição, que vai abrir um, um processo, que vai dar o direito de ampla defesa e o contraditório, e depois aplicar uma penalidade. O secretário não é o secretário que sai punindo as empresas. Enquanto elas não forem punidas, elas continuam participando de licitação, continuam vencendo o processo licitatório e continuam também não cumprindo com os contratos que eu assumi. Né? Então, esse é o cenário. É, é, queria dizer para vocês que a gente não descansa um minuto, nossos... Nossos, eu queria agradecer e parabenizar o nosso time de, de diretores de hospitais, os nossos adjuntos. Porque todos os dias eles estão no WhatsApp trocando informação. Por favor, tem esse paciente que está, está adiado aqui há tantos dias, todos nesse momento sem serviço, você pode absorver ele aí. Isso gera um custo adicional para nós. Porque tirar o paciente de hospital e levar para outro, tem o transporte sanitário, gera mais custos nos municípios. Imagina se eu pudesse solucionar um problema lá em Colíder e não precisasse. Gastar uma UTI para trazer o paciente para Cuiabá era um custo menor. Mas, infelizmente, né, não temos todas as soluções, o mercado é restrito, não é qualquer médico que está querendo ir para o interior do estado de Mato Grosso, mas nós vamos encontrar uma solução. Nós não estamos dormindo enquanto isso não estiver resolvido. Eu vou deixar o, o tempo para as perguntas e também para aquelas considerações que os nossos diretores quiserem fazer. Aqui, doutor João. Não tem só os diretores dos hospitais, aqui tem seus assessores também que estão lá no município, passando por essa turbulência necessária, mas posso assegurar a você que está aqui e a você que está em casa nos assistindo. Milhares e milhões de pessoas são atendidas em nossos hospitais todos os dias. Estou falando do SUS, esse gigante nacional. Infelizmente, um outro não consegue ser atendido no momento que ele gostaria. Se formos no hospital estadual Santa Casa... Patrícia, qual o número de crianças que estão sendo atendidas no pronto atendimento da Santa Casa, que hoje funciona numa área improvisada, porque eu tive que reformar a área oficial? Quantos? Por dia. Em média, 120 pacientes. Em média, 120 crianças. Quantos médicos de plantão? Seis. Seis médicos, Seis médicos de plantão. Qualquer unidade de saúde pública que, se procurar hoje, não vai encontrar o número de médicos pediatras que tem no Hospital Estadual Santa Casa. Não vai encontrar. Ah, tem gente padecendo na UPA? Tem, infelizmente. E nós temos uma capacidade. Semana passada, eu acho que quase todos os dias à noite, nós tivemos que fechar. Porque lá é um hospital porta aberta, é um pronto atendimento 24 horas. Só que tem um momento que vieram um colapso, que, se você não fechar, alguém vai morrer lá dentro. Você não tem mais cama, não tem capacidade de atender. Isso não significa dizer que nós não estamos buscando soluções que possam ampliar o atendimento à, à população infantil. Por isso, eu, eu, eu conclamo, doutor João, e convido, doutor Milton, a todos vocês, estejam conosco pela manhã para ver que qualidade de ambiente nós vamos entregar para a população de Mato Grosso. É, é, é uma capacidade maior de atendimento, para um nível de qualidade muito grande. E é o que nós fazemos em todos os hospitais que a gente coloca a mão. A determinação do governador Mauro Mendes é que quando a gente for fazer, nós vamos fazer algo de qualidade para a população. Que ele chega até não acreditar que é SUS, mas é SUS. Nós vamos atender todo mundo com qualidade, os hospitais que estão surgindo vão saber o nível de qualidade, as reformas que nós estamos fazendo é com alto nível de qualidade e os investimentos são aqueles que a legislação não permite fazer com qualidade. Nós queremos o que tem de melhor. Eu estou indo no Círio, eu estou indo no Einstein, eu estou indo aonde tem coisa boa, mas não sei se eu consigo licitar e contratar, porque a é legislação é engessada. Eu não posso escolher a longarina melhor para o nosso paciente. Né? Quando eu vou fazer compra de equipamento, a quantidade de licitação que dá dando frustrada é porque quando chega no mercado, eu não posso nem direcionar a marca para aquela que nós precisamos. Mas, mesmo com todos os obstáculos, posso garantir para vocês: não vai ter nada melhor do que o hospital central e dos hospitais regionais que vão surgir, com qualidade, com dignidade e atendimento à nossa população. Eu fico por aqui, doutor João, mas estou à disposição para qualquer pergunta que se fizer necessária. Obrigado, obrigado, secretário, obrigado, Gilberto. Doutor Milton, por favor, suas considerações, alguma pergunta. O senhor que é hoje uma pessoa... Doutor Milton, só um vocês. detalhezinho que é importante, que é... Às vezes a população está se insistindo, eles não conhecem peculiaridades da área da saúde. Eu diria, sem medo de errar, que uns 80% das cirurgias ortopédicas ela demanda por uma OPME, que é uma prótese, uma órtese, é um, um festival de, de metal e parafuso. E que tem um fornecedor, que não é assim, que o internou, ele está ali pronto para fornecer, às vezes a gente tem que licitar, tem uma série. Então. É uma outra complicação que existe no mundo da traumatologia, que não é só fazer a cirurgia. Às vezes, o nosso médico está lá, a estrutura está lá pronta, mas tem um ingrediente que demora 5, 10, 20, 30 dias para ser suprido. Né? Por isso, que no Hospital Metropolitano, quando a gente fez adesão a um registro de preço em que a cirurgia veio junto com o fornecimento da prótese, né? esse é um é um assunto ainda bastante discutido, nós saímos de 60 cirurgias por mês para mais de 300 cirurgias por mês. E ontem, a meu pedido, foi instalado no Tribunal de Contas do Estado uma mesa técnica para tratar desse assunto. Imaginem, senhores, se nós aqui no Mato Grosso conseguimos inovar ao pronto de estender para todos os nossos hospitais essa possibilidade. Nós não teríamos mais fila de ninguém aguardando por cirurgia, porque está aguardando uma prótese. Isso acontece na neurologia, acontece na cardiologia, na urologia, porque tem um ingrediente especial necessário. Você não vai fazer a cirurgia se não tiver isso. E nesse caso da, da ortopedia, aí é a ala das baianas praticamente tem é todas. Né? Hoje em dia, você tem zero centavo no bolso né? aquilo que o Berdão falou. E você entra em qualquer loja, você sai com uma moto. Né? Quase dão de presentes. Não tem um centavo, vai lá, vende para pagar uh, a de eterno. Aí esse cidadão sai, na primeira esquina dá uma trombada, lá está o Saúl, lá está levando e lá vai para a cirurgia ortopédica. Então há uma fábrica de, de, de eventos dessa natureza que o SUS não suporta nacionalmente. Por isso que, se não investir na educação do trânsito, numa série de medidas, você não vamos parar. Os custos estão indo lá para cima, né? nessa área especificamente. Nós somos um estado cujos municípios estão servidos por rodovias, que tem muito, né? muito ocidente. Você pega aqui vai para Alta Floresta e vai passar em Sorriso, em Sinop, em Alta Floresta, ou seja, tudo recebendo pacientes que têm. É, e essas intercorrências no trânsito. Então, eu só fiz questão de citar que, no caso da ortopedia, tem um ingrediente chamado OPMS, a sopa de letrinha, que complica também a nossa performance, que nós dependemos disso. E muitos. Aqui, olha outra, outra fala que eu vou falar. Muitos municípios empurram com a barriga esse paciente e vai cair no colo do governo do estado, que seja um custo maior. Né? Aí tem um secretário de estado que tem coragem, que corre risco, e autoriza. Fazer a cirurgia, mesmo sendo uma um OPME que não está no SUS, mesmo não tendo uma segurança jurídica de uma licitação, tratei desse assunto também no TCE, porque é mais fácil ter o apagão da caneta de gestores que falam assim: ah, não, isso eu não vou fazer. Aí empurra para o outro, isso eu não vou fazer, empurra para o outro. E o paciente fica passeando por aí nos hospitais, aguardando. Tem paciente que fica mais de mês aguardando. Eu tenho registro de paciente que o mais de 60 dias no hospital. Internado, correndo risco de infecção a série de coisas porque está guardando esse componente que ninguém quer comprar e algumas cirurgias só o componente é 100 mil é 200 mil reais. Agora eu fiquei por aqui. Bom dia a todos. É, agradecer o convite, doutor João o deputado Lúdio não está aqui, né? Tava aqui, mas sobre a gestão dele, eu acho que eu participei aqui de muitas audiências, né? E pode ter certeza que agora com a sua assunção será da mesma forma. Sempre que convidado nós estaremos aqui, porque é nessa nesse ambiente que a saúde é feita, não é dentro de gabinetes de promotores, de juízes, mas aqui na no executivo, no legislativo é um ambiente propício adequado para essa troca de ideias, para essa, essa esse trabalho que quando se une executivo, legislativo, Tribunal de Contas, Ministério Público, as coisas andam de maneira muito melhor. Exatamente pelo que o secretário Gilberto falou, porque o, o executivo ele quer fazer, mas ele precisa de uma segurança jurídica, porque o gestor, né, o bom gestor ele ele tem medo de fazer as coisas. Ele não quer sair da gestão, e ficar de três, quatro anos, ficar enrolado para o resto da vida respondendo um processo. E eu acho que o Tribunal de Contas, e eu sempre falo isso, eu elogio muito, é, o Tribunal de Contas ele girou uma chave, vamos dizer assim, né? E ele passou daquele controle estrito de legalidade para uma orientação e uma parceria com o gestor e, e o Ministério Público também está nessa transição é essa forma que eu trabalho na promotoria de saúde todo mundo aqui né os talvez os diretores do interior não me conheçam, mas a Patrícia o Gilberto a Kelube todos os secretários a Fabiana sabem que a forma de atuação da promotoria da saúde é justamente essa parceria o Ministério Público é, ele tem hoje eu estou plenamente convencido de que a atuação do Ministério Público hoje ela é para ser um, um grande parceiro do bom gestor, a gente tem que punir o mau gestor, o gestor que rouba o dinheiro público, que ele comete atos de improbidade. Mas aquele bom gestor, a gente tem que estender a mão para ele, porque muitas vezes ele quer fazer e ele precisa dessa segurança jurídica para que ele faça e ele tome aquela decisão que muitas vezes vai salvar uma vida de uma pessoa. Então, feito esse pequeno esclarecimento, cumprimentar aqui o, na pessoa do Gilberto todos os diretores. É, de hospitais regionais, é, da Patrícia também, que estou devendo uma visita lá na Santa Casa, né, Patrícia? Mas amanhã estarei lá na, na, na abertura, se Deus quiser, até uma reunião lá com o PGJ, quatro horas, mais de lá eu vou lá para Santa Casa. E em relação a essa questão da ortopedia, é uma questão que está me dando bastante trabalho, Dr. João, porque em Cuiabá nós estamos com uma situação muito difícil no HMC. Né? Há um. Em relação àquela empresa med trauma, houve um decreto do prefeito suspendendo e de maneira abrupta e, enfim, toda essa situação, houve uma paralisação ali, há uma questão de, parece também que o Tribunal de Contas está com uma mesa técnica para discutir a questão do pagamento desses médicos que, que estão lá é, com a ameaça de paralisação, parece que foi feito um acordo lá, estão debatendo junto ao Tribunal de Contas. A forma de pagar esse médico. Mas, de toda forma, a questão da OPME é uma dificuldade. Estão, está tendo cirurgias que estão sendo canceladas por falta de OPME no HMC. E o HMC é importantíssimo porque ele é toda a porta de entrada de, de cirurgias ortopédicas em Cuiabá. E é uma coisa impressionante o tal do motoqueiro. Olha, tinha que ser estudado o tal do motoqueiro. Esses dias eu não sei porquê, eu acho que de tanto negócio de OPME, traumatologia. Eu coloquei na minha cabeça que eu ia ficar o dia inteiro andando de carro olhando o capacete dos motoqueiros. É impressionante como eles não amarram esse capacete na cabeça. Ou se está amarrado, está aqui, ó. Na primeira batida, o capacete vai para um lado e, e a cabeça vai para o outro. É impressionante. Não amarram o capacete. Eu estou mentindo? É, gente, a coisa mais importante que nós temos é a nossa cabeça. O cara tá andando de moto na rua, entregador então de iFood, parece que eles, eles acham que eles são imortais. A de letalidade dessa lesão de cabeça, ela chega a 48%. Pois é, mas mesmo quando, quando bate, a maioria tá de capacete? A maioria é. sem capacete. É, ele tá com capacete, mas o capacete não está preso na cabeça. Então eu acho que isso aí é até uma questão, Gilberto, de de, não sei, fazer uma campanha de conscientização, algo nesse sentido, porque uma campanha dessa, colocar aí na, nos meios de comunicação, é, TV, rádio, meios digitais, conscientizar as pessoas, que parece uma coisa óbvia, né parece uma coisa assim, que parece brincadeira a gente falar uma coisa dessa, mas é absurdo isso. De qualquer sorte, aqui, porque não vieram para me ouvir, mas sim ouviu o, o secretário, eu só queria finalizar minha fala dizendo que, a promotoria da saúde, apesar de ser uma promotoria da capital, nós, até porque tudo que acontece no governo do estado acaba sendo comigo, e a gente tem uma abrangência é, estadual. Quando aconteceu esses problemas relatados aqui, colegas como o Dr. Márcio Florestan, de Sorriso, e outros colegas promotores me procuraram, eu imediatamente entrei em contato, se me engano, acho que com a secretária Kelub, que acho que foi com você, né, Kelub? E aí ela... Né, me passou esse panorama, falei para os colegas: olha, teve esse problema, o governo está atuando para resolver, e essa interlocução é, é, é importante, porque nós, isso eu quero que fique muito claro, isso aí a gente tem que falar isso para os gestores. Nós, a nossa ideia enquanto Ministério Público não é de ser um, um órgão é, unicamente, igual quando a gente vai no tribunal do júri, o pessoal, os advogados gostam de falar, ah, o promotor da acusação, não. Nós somos um órgão de justiça, por isso que o nome do cargo é promotor de justiça. Nós não somos promotor de acusação. A gente, vocês podem ter certeza que todos os promotores, promotoras desse Estado, não acordam pensando, falam assim, olha, hoje eu vou ficar, é, quem que eu vou prejudicar hoje? Quem que eu, o, o gestor que eu vou prejudicar? Não existe isso. Nós queremos ser parceiros do bom gestor. Pode ter certeza, o bom gestor, o gestor que quer fazer as coisas acontecerem, ele sempre vai ter no Ministério Público um parceiro. E é isso que a gente vem conversando com os colegas para ter essa aproximação com o Poder Executivo, ter essa, pro, essa aproximação com o Poder Legislativo, porque as grandes decisões, os grandes avanços, eles são feitos na política. A política é o grande resolvedor de problemas. Inclusive, eu estou um ano nessa promotoria e eu jamais ajuizei uma ação civil pública. Mas nós conseguimos, é, dialogando com a Secretaria Estadual de Saúde, com a Secretaria Municipal de Saúde, grandes avanços, coisas que passaram a acontecer por essa interlocução de saber fazer. A gestão de interesses. Eu já estava ali na abertura do evento, tendo uma conversa com o nosso secretário estadual de saúde de uma questão relacionada a leitos psiquiátricos. Vamos fazer esse diálogo, vamos conversar, vamos avançar, porque é que o diálogo, você ouviu o gestor? Então eu peço a todos esses diretores, converse com os promotores da região. Se vocês, vocês estão com uma dificuldade, tem uma coisa que vocês precisam resolver, vocês podem ter certeza que a grande maioria vai ser receptivo e vai estender uma mão para ajudar. Tá bom? Agradeço, doutor João. Conte comigo, estarei sempre aqui. Todas as vezes que, se, que eu for convidado, pode convocar também. Não tem problema, não. a gente vem, viu? É, e agora eu não sei se na eu não sei se na a gestão do Lúdio não aconteceu. Talvez eu tenha uma esperança que o senhor dê um crachá, né? Eu falei aqui umas dez vezes, o Lúdio me ignorou, falou que não. Um crachá temporário aí. Uma, uma vaga, não tem, uma, não tem uma, uma vaga aqui na Assembleia para o Ministério Público. Né? Você está na frente? Já tem secretário de saúde. O Lúdio não deu bola para mim, não, mas eu estou mais esperançoso que com o doutor João Acontece. Brincadeira, viu, Lúdio? Tá? Obrigado, gente. Boa, boa, boa evento a todos. Obrigado, doutor Hamilton. Queria agradecer agora que eu vi, o deputado Paulo Araújo, grande. É, mestre em Saúde Pública. Paulinho, com você. Obrigado pela participação. Estou Muito... desde o começo dessa vez, tá, doutor João? Nosso presidente, nosso parceirão, tá aí o secretário Gilberto, doutor Milton. Doutor Milton está técnico da saúde. Doutor Milton já está capacitado para assumir qualquer secretaria de saúde no Brasil. Eu... Falando com ele esses dias atrás, rapaz, ele tá sabendo de PPI, de organização de rede, de fluxo, urgência e emergência, ele tá craque, ele tá craque. Quem tá auxiliando ele, assessorando ele aí? Ô, Paulo, essa história de secretário de saúde já me cantaram aqui no começo, no negócio. Eu já, eu, já, eu já vou avisar. A chance de eu assumir uma secretaria, não é nem porque eu não gostaria, não, tá? Não é nem porque eu gostaria, porque os membros do Ministério Público são impedão, eram. Mas eles poderiam assumir secretaria. É, já foi, inclusive, o Zac foi. Mas aí tem Dr. uma decisão, o Marcos Machado. Houve uma decisão do Supremo Tribunal Federal proibindo menos membros do Ministério Público de assumir secretarias. O que me salvou, Já. Né? Tá certo. Mas, mas nós estamos muito bem representados aí na promotoria, através de Vossa Excelência, que está realizando um trabalho diferenciado um trabalho muito técnico, né? E isso é muito importante aí, em especial para a saúde pública aqui de Cuiabá, que precisa de muito auxílio, de muita ajuda. Cumprimentar aí toda a equipe da Secretaria Estadual de Saúde, eu que também sou servidor de carreira da saúde, em nome do nosso secretário Gilberto. Cumprimentar os deputados, as lideranças políticas aí, através do nosso companheiro doutor João. Doutor João é o cara com o maior coração aqui da Assembleia, ele. Quando ele fala, ele fala com emoção, ele é emotivo, ele chora. É nosso parceiro, tem o nosso apoio total aí para voltar a ser presidente da Comissão de Saúde aí esse ano. Nós temos um compromisso aí dos deputados, né, do rodízio. Acho que a Comissão de Saúde é a única que não tem briga faz muito tempo, né, doutor João? Todo mundo vai se organizando, todo mundo vai tendo sua oportunidade, como eu tive também de ser presidente. E a gente tem acompanhado aí essa situação da questão da ortopedia no estado todo. O secretário Gilberto sabe que é um problema que não é de agora, né, é um problema crônico aí que nós temos, as dificuldades elas chegam de todo o interior do estado de Mato Grosso, mas a gente também sabe da intenção do governo do estado, da Secretaria de Estado de Saúde poder resolver, a gente sabe que tem limitadores, igual o secretário colocou, né, às vezes falta profissionais, né, as empresas aí que aproveitam aí das oportunidades nos processos licitatório, tumultua o processo licitatório, depois não consegue entregar o serviço, depois a secretaria tem dificuldade de trocar essas empresas, mas a gente está aqui para dar o apoio, né, o apoio político, institucional, dar força ao é secretário, ao governo do estado, para poder furar o bloqueio aí e oferecer um serviço de, de melhor qualidade. Até porque eu acho que os dias do secretário Gilberto são contados lá na Secretaria Estadual de Saúde. Que eu acho que dia 1 deve estar assumindo aí a, a Assembleia, né, doutor João? A partir de 1 de janeiro daqui, se Deus quiser, Gilberto está assumindo a Secretaria, ele aí vai tá, ficar ele um Ele está na marca de do pênalti. Hã? Sinto muito, Paulo, eu vou ter que intervir agora aqui <laughs> e te dizer <laughs> que há discordâncias, <laughs> viu? Há discordâncias sérias, tá? Inclusive você, eu vou buscar o seu convencimento aí daqui até o dia 5 de agosto. Vossa Excelência, se eu fosse para escolher depois do Botelho, eu escolheria Vossa Excelência facilmente. Cara, gente boa, cara. Para mim, um dos deputados mais atuantes aí da, da Assembleia é o Lúdio. Cara altamente capacitado, mas. Infelizmente, Lúdio, nós estamos em grupos diferentes, mas a amizade continua. Eu já estudei com o Lúdio, você lembra, Lúdio? São Paulo, Brasília. Tive a oportunidade de trabalhar com o Lúdio. Fui chefe do Lúdio, gente. E agora, tendo essa oportunidade, ter o Lúdio aí como colega deputado. Mas, brincadeiras à parte, é, a gente está aqui para poder, logicamente, dar o apoio, mas também cobrar, tá, Gilberto? Essa solução aí o mais rápido possível da questão da ortopedia. Aqui do nosso querido estado de Mato Grosso. Obrigado, meu presidente, doutor João. Obrigado, deputado Paulo. É, queria passar agora. A Sandy queria fazer alguns esclarecimentos. Deputada, fique à vontade. Obrigada. Primeiro, eu gostaria de te agradecer, deputado Dr. João, pelo convite de estar aqui hoje e também por ecoar a voz da população matogrossense, convocando aqui o secretário para estar fazendo suas explicações, que inclusive foram muito boas. Eu consegui compreender, Gilberto, de onde vocês saíram? e aonde vocês pretendem chegar e eu não vejo a hora que chegue esse momento que esses hospitais regionais estejam aí em pleno funcionamento e isso com certeza vai mudar a saúde do cidadão mato-grossense. Inclusive eu sou de Juara e ali nós temos em construção o Hospital Regional de Juína, que, que Joara será contemplada com esse Hospital Regional. E a gente, enquanto isso, estamos aí na luta, buscando, atendendo a população e tentando fazer esses encaixes. Vocês sabem que nós, enquanto parlamentares, eu sou vereadora e presidente da Câmara de Joara também, além de estar aqui como deputada, por esse período, por conta do afastamento do deputado Júlio Campos. Inclusive, o que foi me permitido pelo deputado, né? pelo Gilberto Figueiredo. Que é o primeiro suplente do União Brasil, nosso partido, aqui na Assembleia. É, então, a gente recebe muito essas demandas da população. É o tempo todo e chega a ser angustiante. Eu até chamei algumas pessoas para trabalhar comigo aqui na Assembleia e eles tiveram o primeiro contato com isso. Da pessoa entrar em contato com você e estar tá ali naquela aflição, e a pessoa não conseguir, minha assessora não consegue dormir, parou de dormir, porque recebe as, uh, os pedidos o tempo todo e não consegue assimilar aquilo ali. Sabe o quanto é complicado isso? Imagino para vocês que vivenciam isso diariamente, e nós aqui, enquanto representantes do povo, também sentimos na pele o que é essas filas, o que é essa. Demora no atendimento, é como o senhor disse. Muitas pessoas estão sendo atendidas, mas algumas não conseguem ser atendidas imediatamente, né? A gente sabe que no decorrer do tempo elas acabam sendo atendidas, mas saúde é sempre para ontem. Mas é, observando tudo o que o senhor falou, eu gostaria de trazer a experiência. Com, é, com relação a Joara, que agora nós temos aí muito investimento do governo do estado, inclusive nós estamos com a construção de um centro de parto ali no município, que com certeza vai melhorar muito a estrutura do hospital e também a assistência ao parto e nascimento ali na cidade. Mas uma reclamação dos ortopedistas do meu município é que eles não possuem equipamentos suficientes no hospital municipal que atende o consórcio para fazer cirurgias de um pouco, mais, um pouco mais complexas; por exemplo, eles falam que falta um arco cirúrgico. E aí, eu gostaria de saber se existe alguma possibilidade da secretaria estar equipando melhor esses hospitais municipais para que eles consigam atender mais, mais cirurgias, ao invés de ter que encaminhar o, o paciente para os hospitais regionais ou para os, os centros cirúrgicos aqui da capital. Essa é a minha, minha dúvida. Deputada, eu ficaria muito feliz como secretário se eu recebesse. No total das demandas que eu recebo na Secretaria por solicitações de recursos, que fosse efetivamente para investir na melhoria da estrutura tecnológica de unidades de saúde. Infelizmente, o grande volume de pedidos que eu recebo é de recursos livres para custeio para o prefeito gastar onde ele quiser. Mas nesse, nesse viés do investimento, existe obrigatoriedade em emendas federais de aplicação em recurso na área da saúde para investimento. Existe agora que estabelecido na Assembleia Legislativa um percentual substantivo de substancial de emendas impositivas que parte do recurso obrigatoriamente tem que ser aplicado na saúde. Então, eh, nós estamos preparando inclusive um, uma espécie de um portfólio sugestivo para os deputados que facilitem eles a tomada de decisões, né? Parte dos recursos já obrigatoriamente deverão ser investidos no programa fila zero, mas em outras áreas que não seja no fila zero pode ser para suprir necessidades como essa, então identificar aonde nós preferencialmente, prioritariamente deveremos canalizar os recursos, né? Juína é um hospital municipal, atende toda aquela região, hospital colapsado, tem que reconhecer. Não, mas eu estou falando também de Juína, que pede Juara também tem uma necessidade. E, às vezes, eu recebo demandas de alguém que tem um sonho para realizar. Ele quer adquirir um tomógrafo. Parece que é o troféu que ele vai usar politicamente para fazer a sua campanha. E um tomógrafo não é para atender uma unidade de saúde e, às vezes, um pequeno município. Ele atende toda uma região. Então, a gente precisa. Estudar melhor a aplicação dos recursos, que são parcos dos recursos, não tem recurso sobrando para se rasgar por aí, mas pode ter certeza que vai encontrar na Secretaria de Estado de Saúde o parecer sempre positivo quando aquela unidade, no entendimento da nossa equipe técnica, precisa de um equipamento dessa natureza, como você falou aí, do arco cirúrgico ou de qualquer outro equipamento, e vai encontrar o parecer técnico nosso. Nem sempre eu vou conseguir ter a solução, porque no orçamento da Secretaria de Estado, ele sempre é um orçamento aprovado abaixo do necessário. Então eu tenho que ficar lutando ao longo do ano por suplementação orçamentária para fazer mais. Mas se tem alguém que nesse momento tem um recurso garantido extra, está aqui os nossos colegas deputados que, se depender de mim lá, o parecer vai ser sempre favorável para isso. Quem sabe no futuro breve eu vou ter uma fatia dessa também. Inclusive, Tangada da Serra tem um marco cirúrgico que partiu de emenda do deputado Dr. João. O <laughs> senhor podia mandar conversar. um para a Joara também, viu? A Janaína tem 90% dos votos de, de Joara, pelo amor de Deus, cadê ela? Vamos, vamos ligar para ela depois. É, deputado Lúcio, por favor, senhor, seu parecer. O senhor é muito importante aqui. E, como eu falava na. O seu mandato que eu era um escravo do presidente. Quero o senhor sempre do meu lado, por favor, tá? Obrigado pela presença. Obrigado, João. É, primeiro, bom dia para todo mundo. É, fico muito contente de poder participar de uma audiência de convocação do secretário de saúde é, na condição de membro apenas, sem ter a tarefa de conduzir a, a audiência. E fico muito feliz em ver o senhor fazendo essa essa condução agora como presidente da nossa comissão. Dizer para o Dr. Milton que ele é membro honorário, independente de crachá ou não. Ano passado nós trabalhamos um, um ano inteiro com com agenda bem intensa, com resultados importantes. É... Gilberto, não é nada contra você, tá? A questão lá do dia 1 de janeiro é que, <laughs> é, infelizmente. <laughs> e, infelizmente, é, embora a correlação de forças aqui na Assembleia seja bem desproporcional. Nós vamos insistir no caminho que pretendemos construir. Bom, mas eu quero voltar ao tema da, da convocação, porque eu prestei bastante atenção na apresentação que o Oberdan fez. Primeiro, eu quero destacar algo que já aconteceu em outras ocasiões é, como um fato positivo que é a notícia da reabertura da UTI neonatal e pediátrica lá no Hospital Regional de Colíder. O que significa dizer, João, que mais uma vez os nossos requerimentos de convocação aceleram as coisas no âmbito da secretaria. Eu me recordo de uma audiência pública que fizemos em Sinop e havia um retardo no, na abertura, eh, na reabertura de uma UTI. E no dia seguinte a audiência, saltei e foi reinaugurada. Para destacar aqui o papel que a Assembleia tem, que a Comissão de Saúde tem, que é o dever de fiscalizar e de impulsionar a ação do Estado. Se for uma coincidência, melhor ainda, porque significa sintonia. Agora eu quero me ater a questão da ortopedia. O vereador Damiani de Sorriso estava aqui até há pouco e ansioso, porque nós recebemos desde meados do mês de fevereiro inúmeras é, mensagens, ligações, reclamações, cobranças de pacientes internados, hospitalizados, aguardando é, a realização de um procedimento em ortopedia, realização de uma cirurgia, sem ter esse atendimento. Realizado. Ah, prestei atenção na apresentação que o Berdan fez, que falou das internações em ortopedia, mas eu gostaria, sinceramente, de ver uma outra tabela, não a de internações, a tabela dos procedimentos cirúrgicos realizados e a tabela do, da média de permanência desses pacientes enquanto aguardam a realização desse procedimento, porque essa é a razão da audiência pública que a gente está fazendo hoje. Ela foi convocada para tratar deste tema da situação do atendimento em ortopedia lá na região norte por conta desse volume de reclamações que nós que nós recebemos, todos nós recebemos, é, da desassistência em ortopedia, de familiares terem que fazer Cota eh, se reorganizarem para retirar um paciente do Hospital Regional de Colírio que estava lá duas semanas aguardando o um procedimento e esse procedimento não, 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 não acontecia. De paciente que, infelizmente, depois disso, acabou perdendo a vida. Não sabe por que razão, eh, mas são fatos que chegaram até nós e é para isso que nós realizamos essa sessão de, eh, de convocação hoje. Eh, então, é, para concluir, o que eu gostaria era dessas informações. Tá, foram internados X pacientes, mas quanto, quantos desses pacientes? Está ali o vereador Damiani que acaba de chegar, que pode me ajudar? Se possível, até depois passar a fala para ele, João. Quantos desses pacientes tiveram o seu problema resolvido? Onde esse problema foi resolvido? E em que tempo foi resolvido? E se hoje, da forma como o Estado informa que a UTI neonatal e pediátrica de Colíder volta a funcionar, se o atendimento em ortopedia está reestabelecido nos hospitais regionais? Se não está, quando estará? De que forma? Porque nós, periodicamente, fazemos o debate sobre essas modalidades precárias de contratação. E nós estamos há cinco anos vivendo esse. Esse debate que é recorrente. Ah, é uma modalidade precária, é uma modalidade precária. É, às vezes se responsabiliza os profissionais, as empresas, mas os profissionais das empresas são contratados por alguém. Há um contratante, e o contratante é a Secretaria de Estado de Saúde, que precisa mudar então a lógica para que é, a presença desses profissionais e desse serviço seja uma presença mais estável é, e menos sujeitas a essas. A essas intercorrências ao longo ao longo do tempo. Porque a notícia que chega até nós, espero estar errado, é que profissionais em ortopedia estavam atuando no Hospital Regional de Colíder por três, quatro meses sem contrato e sem receber. E que por isso teriam é pedido o desligamento daquela, daquela unidade hospitalar. Então, assim, fico por aqui para retomar o tema da, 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 da razão. Desta convocação, o atendimento em ortopedia. Internação não é procedimento cirúrgico. Eu quero saber se houve é, redução no volume de procedimentos cirúrgicos. Qual a média de permanência desses pacientes e onde o problema está sendo solucionado? E se a ortopedia é, está, voltou a funcionar já? Se não voltou? E quando voltará, caso ainda não tenha sido retomada? É isso, obrigado. Bom. Só um minutinho. Eu o Bernardo fica à vontade. É. Eu acho que a gente vai falar para cada diretor então, um panorama geral, começando pela Daniele, Daniele? Vamos lá. Porém, antes, porém, desse eu só... Porque assim, eu preciso responder alguma coisa que o deputado demandou. É... Às vezes a gente acha que o paciente está internado há cinco dias ou que está internado há 10 dias, obrigatoriamente vai ser atendido antes daquele que chegou em cinco dias. Tem um sistema de regulação. O sistema de regulação, a autoridade máxima que decide qual é o paciente dessa fila, que também não é uma fila, vou deixar claro, que fila, pelo que eu entendo, é aquela assim, que tem o primeiro, o segundo, o terceiro, e vai pela ordem. Não funciona assim. No meio de uma fila tem uma decisão judicial que tira o décimo e passa para o primeiro. E nós temos que atender e cumprir a decisão judicial. Né? Mas existe uma decisão médica que é tomada. Não é o secretário de saúde, não é o vereador do município. Estou falando direcionado para alguns municípios cujos é, é, vereadores acham que pode mudar a ordem da fila. E não é o secretário que muda a ordem da fila, quem, quem decide quem vai ser atendido é médico. E aí eu quero aqui abrir um parênteses para falar sobre regulação. Não existe a possibilidade de alguém ser pego na rua e levar para dentro num leito de UTI sem que tenha conivente no mínimo de três médicos. Toda, toda a regulação ela nasce por uma demanda que nasce numa unidade de saúde, seja uma UPA, uma policlínica ou um hospital. Tem um médico lá que foi lá na, na, na regulação e disse que aquele paciente precisa de uma cirurgia porque ele precisa de um leito de UTI. Depois disso, vai para uma central de regulação. Nós temos várias centrais no estado e temos uma central estadual. Que de, de acordo com essa demanda que surge, vai procurar na rede aonde existe a capacidade de atendimento daquele paciente. Tem médico decidindo isso. Depois que acha o local para ser atendido, vamos pegar como exemplo que seja um paciente de colíder e a solução está aqui no Hospital Metropolitano. O Hospital Metropolitano tem um núcleo de, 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 de regulação cujo médico vai decidir se esse hospital tem capacidade técnica para absorver esse paciente. Vamos dar um exemplo hipotético. É um leito de UTI que precisa de um especialista em neurocirurgia. Então, é o hospital que diz, temos a vaga, temos o profissional, temos a equipe, pode mandar. Então, olha só, só aí eu já citei três médicos decidindo. Não é o secretário de saúde, não é a overdose de demanda que chega de todas as pontas para os secretários de manhã, de tarde, de madrugada, de noite, que vai decidir quem vai ser atendido primeiro. É uma decisão médica. De repente, o paciente que estava em vigésimo na fila, ele se agravou e ele vai se tornar o primeiro para salvar a vida dele. Por isso se chama um sistema de regulação. Esse problema não é um problema de cinco anos, não. Isso é um problema que sempre existiu no Mato Grosso e no Brasil. Falar agora porque é cinco anos, porque a gestão desse governador tem cinco anos, não é muito correto. O frangalho que nós pegamos à área da saúde mostrava que os problemas já existiam antes. E se eles ainda existem, eles são muito menores do que existiram no passado. Vamos pensar na velocidade que o deputado. Lúdio fala do atendimento. Ora, senhores, as intercorrências ocorrem. Se a gente programa uma viagem para Rondonópolis, vamos pegar o nosso veículo, beleza? Estão achando que está tudo beleza com o veículo. No meio do trajeto é um temporal, o que a gente faz? Diminui a velocidade, né? O pneu pode estar meio careca, tá bom? Já vou mudar a estratégia nisso. Acontece também das intercorrências. A velocidade que nós gostaríamos de atender o paciente fosse a menor possível. Mas se um serviço é colapsado e paralisado no hospital, com certeza a velocidade de atendimento desse paciente vai ser maior. Não significa, dizer, eu gostaria de saber qual é o paciente que morreu pela demora de atendimento nosso. Eu sempre disse aos meus colegas dessa casa, se forem fazer demandas pontual, para nós é mais fácil de responder, né? Que paciente é esse que nós estamos falando? Que paciente é esse? Quantos dias ficou? Eu já pedi um relatório para todos os diretores. Eu quero saber qual é o tempo de permanência que tem nesse momento todos os pacientes do, da ortopedia em nossos hospitais. E qual o motivo? Né? É por falta de médico, é por falta de ineficiência da nossa regulação, Ou é por falta de uma OPME? Também quero esse diagnóstico. Mas é preciso entender e aceitar que isso não é um problema de cinco anos. Quem dera, eu pudesse ter assumido nossa secretaria com todos os hospitais redondinhos, quem dera os hospitais regionais que estamos construindo já tivessem prontos. E não tivesse problema nenhum na saúde. Né? Eu talvez seja, nesse momento, um dos secretários mais longivos na área da saúde, graças à confiança que tenho do nosso governador. Né? Que antes entrava, ficava cinco meses, seis meses, um ano, ninguém aguentava. Né? Como eu nunca fui jogar a toalha fácil, eu ainda acredito que nós vamos mudar esse cenário e esse cenário demanda de tempo. Mas é importante. Entender que dia vai ser resolvido? O dia que a legislação vigente me permita resolver. Eu lanço processo licitatório, eu tenho que aguardar a licitação a ser feita. Eu lanço o processo seletivo de médicos, eu tenho que ter médicos que acudam, que, que tem o interesse de contratar junto ao governo do Estado, dentro daquilo que o Estado pode pagar. Porque se alguém der uma canetada numa lei e falar que eu posso pagar 30, 40 mil para um ortopedista, esse problema está resolvido amanhã. Mas existe uma lei de procura e oferta no mercado. Eu não posso nem condenar médico nenhum. Né? O especialista, ele se formou. Ele tem um mercado aí para vender a força de trabalho dele. Né? Relação de capital e trabalho é isso. Eu tenho trabalho e quem tem o capital para comprar o meu trabalho. Se nesse momento o médico se, está valorizado, ele tem direito de cobrar aquilo que ele quer. E se ele acudir o um interessado que vai pagar, ele vai para lá. Eu tenho história de prefeitos aí que pagam 30, 40 mil para ter um médico no município. Eu gostaria de ter essa flexibilidade, mas eu não tenho. Então, eu vou pagar aquilo que a legislação permite, aquilo que foi autorizado fazer e vou seguir os trâmites. Então, eu não consigo marcar de hora que vai acontecer. Eu só posso assegurar para os senhores que 24 horas do dia. Nós estamos dedicados a resolver o problema, como outros que já tivemos, como teve pandemia, como tem agora o colapso em Cuiabá, na área da pediatria. Então, assim, nós não estamos de braço cruzado, é, enganando a população nas soluções. Sempre vamos admitir os problemas que temos. E, nesse momento, temos um problema pontual em Colíder, pontual em Sorriso, mas esse problema não existe em Castro, não existe em Rondonópolis, não existe em Alta Floresta. Então, nós só vamos falar da parte ruim. Graças a Deus que os outros não têm o colapso que estão absorvendo os pacientes dessas regiões que temporariamente passam por essa dificuldade. Então, esse problema não é de cinco anos, não. Esse problema tem décadas no estado de Mato Grosso sem solução. E o que aconteceu nas décadas passadas é que mais se fechou o hospital nesse estado do que abriu. Posso aqui rapidamente citar um monte. Nós estamos fazendo o inverso. Nós estamos melhorando o que existe, ampliando o que existe e construindo novos além dos municipais bancados com recurso do governo do Estado. E muitos municípios estão construindo hospitais municipais com aporte e recurso do governo do Estado. Então, nós estamos mudando a estrutura em saúde do Estado, e, lógico, eu gostaria que fizesse assim e nascesse um hospital. Mas um hospital entre projeto, construção e funcionamento é dois, três anos. E eu posso garantir para vocês que vai mudar essa cara. Né? Se tiver algum Estado fazendo mais do que nós estamos fazendo... Aí me apresente, porque eu quero conhecer a experiência deles. Só respondendo ao deputado Lúdio, é, no mapa de leitos que está disponível para acesso ao público, a gente tem, de todos os atendimentos dos hospitais geridos diretamente pelo Estado, dos 15 mil casos de lesões e envenenamento e consequências de causas externas, somando tudo, né, a gente tem uma taxa de cura de 97,25% e 2,87% de taxa de letalidade. Então não é tão alta se a gente olhar outras situações não eu é, que agora como não tive tempo não olhei a média de permanência, mas a gente tem individualizada por cada hospital, se precisar. Não, mas Alberdan, eu estou me referindo a esse período de 2024. Ah, de janeiro, eu, fevereiro. Eu posso fazer aqui, março é, Não estou me referindo à série histórica, ao ano de 2023, porque você apresentou uma tabela em que demonstra que o número de internações se manteve o mesmo. É. O que eu quero saber. É se a média de permanência das internações de agora é a mesma das de antes. E se esses pacientes internados estão tendo o seu problema resolvido. Sim. entendeu Acho que Dessa pode... situação de agora, do, do mês de fevereiro para cá, depois da interrupção do, do atendimento em ortopedia. É porque cada vacância foi num período diferente. Uma foi em dezembro, outra foi em janeiro. Mas, em dezembro, mas em... nós não temos problemas de admitir. Se houve a paralisação de um serviço no hospital, com certeza o tempo de permanência no paciente vai ser maior, isso é óbvio. Que nós estamos buscando solucionar, que nós estamos suprindo essa necessidade em outros hospitais. Mas é lógico que essa logística gasta mais tempo de ter o um especialista lá. Então, o que o senhor está falando é verdade. Quando você tem um colapso temporário, vai aumentar o Eu tempo sei, de permanência gente, dos é pacientes. Nós estamos buscando a solução para isso. Depois, mas é importante apresentar essa informação. Ah, sim. Não basta você apresentar uma tabela que faz parecer, porque quem não é, quem não entende de saúde, quem não estuda, quem não conhece de, de epidemiologia, não vai entender, vai perceber que está tudo normal, que está tudo igual. Então, assim, se o problema de fato existe, que o problema seja apresentado, que a tabela seja Dessa, desse colapso, que ela mostre sim. que houve essa interrupção, bom, que ela mostre que a média de permanência aumentou. Para ter sentido nós realizarmos uma audiência com essa. E se a, se a demanda, se a convocação vier mais clara, fica para nós mais claro de fazer. Tem uma apresentação aqui que, tem, é que tem 100 é páginas. Esse. Não. O problema é que é, a convocação é sempre a genérica. A convocação é para tratar da interrupção do atendimento em ortopedia nos hospitais regionais da região norte. É sobre isso que nós queremos tratar com o máximo de informações que o estado possa nos trazer, que sejam fidedignas, que expressem essa realidade. Por exemplo, eu não ouvi resposta ainda, posso estar equivocado, sobre se esses atendimentos eles estão suspensos ainda, em que hospitais quando eles retornam? Essa é primeiro a primeiro que eu acho que, que só perdeu parte da apresentação, mas deixando claro. Os nossos pacientes nesses hospitais em que péses admitimos existe um tempo maior de hospitalização até buscarmos a solução eles estão sendo alojados em outros hospitais para serem atendidos até que a gente consiga ou contratar médicos de forma pessoa física ou contratar novas empresas através de processo licitatório ou quem sabe tivermos erros no concurso nós vamos continuar tendo que fazer assim ou ter algum milagre à disposição para mim usar na área da saúde é lógico que nós estamos aqui admitindo que, dentro de Sorriso, dentro de Colíder, ainda existe esse problema para ser resolvido. Estamos buscando as soluções, eu citei todas. Processo eletivo, processo eletivo especial para, para plantonista, com remuneração diferente, de especialistas, tudo o que é possível fazer. Né? Hoje... Tá, é, fizemos licitações que não acudiam interessado, republicamos, novo edital tem já marcado para o dia 11, abertura da, da, das sessões, enfim. Nós temos o um problema estabelecido e nós temos respostas, sim, as soluções adotadas todas. Agora, se a Assembleia entender necessário mais a miúde, algumas informações, nós não temos nenhum motivo para esconder a informação. Tudo que nós fazemos é público, e vão ter prazer de encaminhar. Né? Porque você vem para uma sessão, você tem um prazo limitado, a gente entendeu que as informações que mais nesse momento são requeridas é o que o Estado está fazendo para solucionar. Né? Nós já tivemos esse problema em outros hospitais que já foram solucionados. Tanto que hoje a gente está mais empatizando aqui três que ainda estão para solucionar. É, Damiane, por favor, vereador. Vem aqui, a... Pode chegar aqui. Bom dia. Na verdade, a situação da saúde do Estado, eu, eu acompanho a saúde todo dia embora o Gilberto traga inúmeros de melhoria, mas na ponta lá não, não vejo essa melhoria. Teve um fato aí em final de dezembro, Dr João, Dr Lúcio. Que pena que o promotor do MP não esteja aqui, mas é importante levar conhecimento dele também. Uma paciente de 82 anos ficou 32 dias internada no Hospital Regional do Sorriso. Estava lá internada, aguardando para fazer um um exame. E aí ela a princípio ela tinha sido infartada. Não lembro. Eu tenho que pegar, eu tenho até. Eu mandei para o Piveta. Vou até pegar aqui que eu mandei para o a situação. No final do ano estava em viagem. É que a Iones não lembra. E aí eu mandei para o Piveta. Ela, ela precisava fazer um cateterismo. 32 dias no Regional, guardando fazer um cateterismo, uma senhora de 82 anos. Caminharam ela para Mutum, chegou lá, fez, não precisou fazer angioplastia, nada, voltou, foi embora para casa. Então, talvez um pouco dessa situação do hospital, dos hospitais, e eu fico feliz de saber que aqui em Cuiabá funciona bem, Castres funciona bem, que o problema só está em Sorriso, Sinop, Colidre, Alta Floresta, que os outros cidades não têm problema. Mas uma senhora de 82 anos ficou 32 dias internada no Hospital Regional, guardando para fazer um um cateterismo Caminharam pro para Sinop ela fez e ali mandaram mandar mandar ela embora que ela não tinha nada eu tenho até o nome dela aqui que eu mandei pro, eu tava de férias eu tava vindo o Rio Grande do Sul dia que eu recebi essa mensagem aí então assim tem melhorias na saúde do estado claro que tem se tu vai no Hospital Santa Casa que eu acho que o Hospital Santa Casa nos últimos anos assim é o é um hospital tu entra lá é de primeiro primeiro mundo Vai no metropolitano realmente é de primeiro mundo. Então, ah, é só crítica. Não, não é só crítica. A gente tem que reconhecer que muita coisa melhorou, assim, pega um bariátrico, que antigamente era uma fila gigantesca, hoje o bariátrico consegue fazer cirurgia. Mas assim, a gente tem que entender que nós temos alguns problemas e como do, o deputado Dr. Ludi falou, que se arrasta já há alguns anos. E no interior, a gente tem uma certa dificuldade, por exemplo, do profissional. Ah, não pode ficar no sobreaviso. Aí tem que ficar 24 horas. É, juridicamente eu não sei o que pode, o que não pode, é, mas talvez junto com o MP fazer um TAC para trabalhar, porque no interior nós temos a dificuldade de ter a mão de obra especializada, doutor João. Nós temos a dificuldade. A gente sabe que a gente tem uma dificuldade, então nós precisamos ter alternativas para ajudar essa... resolver esses problemas. Eu estou com um caso aqui, até o, o, o Gilberto falou assim, falou especificamente de vereador, que não adianta o vereador mandar. não mandar... Não mandar foto por causa da regulação. Aconteceu um fato ontem: uma paciente, eu estava aqui em Cuiabá, a paciente entubada na UPA, prioridade zero, prioridade zero entubada, e aí não tinha vaga em lugar nenhum. A família entrou na justiça, aí o secretário de junta, ontem à noite, mandou para chefe de regulação lá de Sinop, falou: uh, é, Laine, saiu uma liminária a respeito da paciente que está na UPA. Aí, olha o que a chefe da regulação da regional do Sinop respondeu. Que ótimo, parabéns. Está aqui, Palminha. Deus abençoe. Essa é a chefe de regulação, está aqui. ó. Chefe de regulação respondendo o secretário de saúde. Dando os parabéns e que Deus abençoe que ela conseguiu eliminar. Torlute, vou mostrar para o senhor aqui. Isso é o respeito que tem, então, pelos, pelos pacientes. É isso que incomoda. Tem que melhorar, tem que tem coisa boa. A gente reconhece, talvez, talvez no tempo que eu estou no Mato Grosso a saúde nunca esteve tão boa quanto que tem alguns serviços bons. Agora nós não reconhecer que a gente tem um problema gigante hoje no interior, que é problema de contratação de, de, de profissionais, que é o problema esse problema de, de regulação que essa senhora aqui, doutor João, isso aqui não é a primeira vez que ela faz isso e não está respondendo para mim, está respondendo um secretário municipal de saúde dando palmeira falando que Deus abençoe. Então é o tratamento que, que alguns secretários do interior têm. Então a única coisa que eu peço aqui, e o doutor Lúcio falou bem, é, o assunto, o que é? é saber quando que vai, tem, tem paralisação do serviço de ortopedia? Tem ou não tem? Tem. Quando que volta? Só isso. Porque daqui a pouco o senhor marca a reunião para as, para as nove, doutor Lúcio. Aí é duas horas de apresentação, essa apresentação aqui a gente já teve há três meses atrás, numa outra reunião da comissão, tem que marcar sete, começa às sete e a gente vem às nove depois dessas apresentações, para nós podermos chegar no tema específico. Então, assim, a, a, o que eu quero saber, eu, e eu sei que o, o, o secretário Gilberto fala, ah, não tem hospital regional de sorriso. Já mandei cortar a sua fala e já mandei jogar na mídia lá. Prefeito de Fim, secretário Gilberto, cobra hospital municipal e maternidade de sorriso. Já mandei cortar aqui, já peguei aqui, falei, corta, põe toda a mídia lá. E é uma realidade. Falta hospital. Municipal e Sorriso. Eu concordo com o secretário Gilberto, falta, falta maternidade, concordo que falta maternidade. Eu acho que é, tem coisas que tem que melhorar lá. Infelizmente eu não sou o prefeito, não sou o governador, não sou o secretário de saúde, não, tenho, não, não ordeno a despesa o orçamento vem para lá, a gente aprova, não aprova e fiscaliza seu orçamento é como faz um deputado cobrado o deputado um hospital regional não é o deputado que vai poder o deputado vai fiscalizar e é o que ele está fazendo aqui porque que o serviço está ou não está sendo realizado em determinado hospital esse é o papel do deputado e é da mesma forma esse é o papel do Vereador no seu município. Agora, quem vai fazer e quem não vai fazer é quem ordena a despesa. Então, assim, eu, eu acho prudente essa cobrança do secretário Gilberto em relação a isso. Eu, eu concordo com o senhor. Eu acho que essa situação do município não ter a maternidade acaba estrangulando o hospital regional. Eu acho que tem coisas também que tem uma responsabilidade muito grande, mas assim. A questão da regulação, é verdade, tem umas coisas que estão tá, ajudando tá muito lá. Sabe, gente, essa questão dessa paciente, 82 anos, 32 dias no hospital regional, estava lá tomando soro, só aguardando para fazer um exame. Olha o custo, porque tem um custo para manter o hospital regional, então tem um custo em cima disso aí, um hospital que fica na UPA aguardando, é que nem o, é, o próprio secretário falou, às vezes um dedinho quebrado tem que ir para o regional, se tivesse um hospital municipal mas aí é uma cobrança que o vereador faz, é uma cobrança que o deputado faz e a responsabilidade de quem tem que executar isso é quem ordena a despesa, é o secretário estadual sentar com os secretários municipais é o governador sentar com os prefeitos porque o vereador bate, bate, bate o deputado vem, cobra, cobra, cobra e você não vê, você não tem essa liberdade e essa autonomia de colocar, eu vou destinar, eu vou construir um hospital. Até porque uma emenda, você pegar uma emenda de um vereador que nem de sorriso, 500 mil reais, 600 mil reais, tu faz o quê? Não faz nada. Então, assim, concordo com algumas mudanças, sim da nossa saúde do estado, eu não, não posso ser hipócrita. A própria estrutura do hospital regional a ampliação é verdade, melhorou, mas é o que eu peço para você, gente, a, a situação nossa dos pacientes é muito delicada. A questão da ortopedia, com essa a informação que nós temos, é a paralisação de alguns serviços da ortopedia urgência e emergência lá no Jan em Sinop, Colíder e Alta Floresta e sorriso sobrecarregou tanto que tem paciente de sorriso com fratura em braço e outro tipo de fratura que foram encaminhados para Rondonópolis então isso gera um custo gigante isso gera um custo gigante então tem também todo esse custo que poderia ser investido lá mas assim, o que eu quero saber, porque é o que me cobro. Enquanto eu estiver como vereador, é o que a comunidade me cobra. Damiane, quanto vai demorar para eu ficar, eu ficar aqui na UPA? 10 dias, 15 dias, 20 dias, 30 dias. É né, uma cirurgia, algo maior que precisa realmente de uma estrutura no hospital regional. Você é, está paralisado o serviço, se está ou não está, que até escutei uma senhora falar assim, não está paralisado. Pelo que eu sei, está paralisado. Você está paralisado nesses regionais e se é a previsão de retorno, porque isso afeta diretamente. Não é sorriso, é a nossa micro região ali que afeta diretamente. É só isso. É, antes de você responder, deixa eu dar, um, para dar uma opinião aqui. É, eu não sei, Gilberto. Seria até bom o Dr. Milton estar aqui, mas ele teve, teve, teve que sair, teve uma, chamaram ele lá no Tribunal de Contas. É, está se conversando muito hoje em dia. É, Assembleia, Secretaria, Tribunal de Contas, Ministério Público. Acho que coisa que nunca houve nesse Estado, nunca aconteceu. Minha pergunta é o seguinte: um questionamento. É, não sei se você pode conseguir me responder. É, você faz uma licitação que nem lá, faz uma licitação para um determinado hospital regional. Beleza, ele. Ganha a licitação, como foi explicado aqui. Ganhou a licitação, aí ele chega em você e fala assim: olha, eu preciso de uma semana a mais para fazer a escala. Você fala, mas olha, você ganhou a licitação, você não sabia que era assim? Não, mas aconteceu um problema. Tá bom, eu te dou mais uma semana. Beleza. Aí ele monta de qualquer jeito. O Damiano falou um negócio ali. Ah, o, o médico tem que ser, né? É, é, ficar à distância, não ficar. Aí já começa, eu vou. Um termo. Chocro, chocro. Já começa a putaria. O cara está aqui, ele está ali, ele tem tá três lugares. E aí ele depois vai reclamar. E aí o que acontece? Aí essa empresa pega e unilateralmente. Ela rompe o contrato, ou com a secretaria, ou com o município, no caso, ele rompeu o contrato e acontece tudo isso que aconteceu. Acontece uma, uma loucura no estado de Mato Grosso, na região norte, sobre o prestador de ortopedia. Aí vocês estão tentando resolver, vai aqui, como você falou, vai um paciente que, uma fratura simples, vai ter que ser operado ou fazer um. Procedimento da Emononópolis, que é um absurdo isso aí, mas acontece todo dia. E essa empresa, você vai abrir uma licitação na cidade vizinha. Essa empresa que não te cumpriu nada, fez tudo irregular, abandonou unilateral, de uma forma unilateral o contrato, ele vai para outra cidade, ele participa da licitação e ganha a licitação. E ganha a licitação. E isso acontece com frequência, pelo que eu vejo. Ultimamente, inclusive, está acontecendo isso. O que, que pode fazer vocês, enquanto gestores, que hoje está junto o Tribunal de Contas, o Ministério Público, está todo mundo junto, a Casa de Leis, a Secretaria, o Governo do Estado, todo mundo está no mesmo barco. Não tem como mudar. Ah, vai para a PGE, vai para não sei aonde, aí demora, o cara tem direito, aí tem... Direito. As pessoas, ele tem muito direito. Beleza, tem que, judicialmente, ele tem que ter direito. Mas depois que ele fizer tanta barbaridade, ele continua participando de tudo. Não tem uma maneira de você fazer uma licitação, uma nova, e bloquear essas empresas que não cumprem e todo mundo sabe quem são. E normalmente são elas que ganham a grande maioria das licitações aqui no Estado. Vamos por parte. É. Eu já fui vereador. Eu sei qual é a angústia que tem um vereador. Quando uma família está angustiada com um ente querido precisando de um procedimento, ele vai lançar a mão de todas as forças. Ele vai no vereador, no prefeito, no deputado, no governador, no papa, se for necessário, para tentar suavizar o sofrimento e salvar aquela pessoa. Então, não tem problema. Eu só expliquei da regulação que muitos acham. Que o secretário de Estado de Saúde regula, que ele muda a ordem de atendimento. Às vezes coincide. O cara pediu, a vaga existia e o atendimento é feito. E achou que o secretário interviu. É crime. Então eu não faço intervenção em ordem de atendimento. Eu gostaria muito que ninguém precisasse ficar internado em hospital mais do que necessário. Esse exemplo dado pelo deputado Damiani, vou apurar. Quero saber, ficou tantos dias mesmo no nosso hospital, quem é, por que ficou. Lógico que mostram a fragilidade de, da nossa equipe. Né? Mas, para vocês terem ideia, o governo lançou o programa Fila Zero, que tem todos os procedimentos elencados no SUS. Todos. Qualquer gestor municipal que queira participar, apresenta um plano, contrata na rede privada o serviço. Exemplo, esse cateterismo. Qual é o plano feito pelo município de Sorriso? O maior plano do, do programa C Fila Zero está com o consórcio intermunicipal de saúde do Vale do Telespíris, que é um grande parceiro nosso. Né? Nem eles conseguiram também, né? porque se estava aguardando tanto tempo. E gozado, né? não tinha nada o paciente. Já houve erro desde a origem para demandar. Mandar um paciente ficar tantos dias no hospital se ele não tinha nada, porque foi fazer o cateterismo, não apresentou nada. Mas tudo bem. Se nós vamos pensar problemas dessa natureza, eu consigo ampliar esse leque de forma maior. Como eu disse, o SUS não é a perfeição. Né? Então a gente reconhece que tem essas fragilidades e que nós buscamos todo dia, dentro do princípio da melhoria contínua, é, é, sanar. E é lógico que eu não vou ficar tranquilo se eu não apurar por que um paciente ficou tanto tempo internado no hospital, porque para nós é custo, é um leito ocupado, etc etc. Então não tem problema, eu só não quero. Transformar também uma audiência pública numa campanha. E como nesse momento sei que o vereador Damiani também é um propenso candidato, eu não quero enveredar por esse campo. Secretário, só um pouquinho, que... eu não coloquei meu nome em lugar nenhum para candidato. Então, o senhor okay. não, o senhor não coloque palavras aí de campanha, tá? Por okay. favor, peço respeito em relação a isso. Por favor. Assim será. Mas também vou me dar no direito de parar por aqui essa explicação. No que diz o, o, o deputado. Doutor João, está correto. No serviço público, no mundo privado, a gente faz tudo o que a lei não proíbe. No público, a gente só faz aquilo que a lei permite. Eu não tenho autoridade para impedir que uma empresa, por qualquer razão, não participe de um processo licitatório. Quando a empresa não cumpre com o contrato, seja em que tempo for, nós. Encaminhamos para a Controladoria-Geral do Estado, que é quem analisa isso e pune ou não. Uma das punições pode ser não contratar mais com o governo, não poder participar de processo licitatório, ou receber uma multa, receber uma suspensão. Quem decide isso é a Procuradoria, a Controladoria-Geral do Estado e quem referenda essa decisão é o governador. Só que agora, eu abri uma discussão junto à CGE e com a PGE, porque nós, no momento de fazer a avaliação técnica, Vamos olhar para os antecedentes e vamos crivar. E aí, dane -se, se tiver decisão judicial pela frente. Mas eu não vou me sentir mais confortável de ter que assinar um contrato com a empresa que acabou de não cumprir com um o contrato conosco. Traz uma turbulência, um desconforto para nós. Isso demanda mais tempo, atrapalha o nosso serviço. Uma empresa que propõe, vai lá, apresenta uma, uma escala de médicos, né? É, é difícil, mas tem médico escalado, por exemplo. A empresa apresenta o médico um dia está escalado em Sinop, outro dia está em, no mesmo dia está em Cáceres. Ele preenche para simplesmente é, enganar, mas na hora de executar o serviço não consegue aplicar. Então, assim, doutor João, é, é a legislação vigente, quem determina a punição não é a Secretaria de Estado de Saúde e é a Conturadoria, mas nós na saúde. Vamos, com justificativa, bloquear e vamos dar parecer negativo de empresas. Quem em que pese ganham no preço, apresentam atestados, mas já tem antecedentes que não estão cumprindo com aquilo que já foi contratado junto ao governo do Estado. Eu queria deixar a palavra em aberto. Se alguém quiser fazer alguma pergunta, ficar à vontade, por favor. Nome para quem você gostaria de perguntar? Bom dia. Bom dia. Meu nome é Jaqueline. Eu sou da Associação mato de Cuiabá, do Mato Grosso, aliás. né? Eu vim falar sobre a falta de medicamento aqui do Estado. É. A gente está precisando de um medicamento chamado abrizentana, de 10mg. E esse medicamento já vai fazer dois meses que não tem na farmácia de alto custo. E o mês passado, alguns pacientes foram lá na farmácia de alto custo e conseguiram pegar o de 5mg. Só que o Ministério da Saúde ele não permite que o paciente pegue duas caixas de 5mg. Né? Aí eles estão distribuindo para a gente uma caixa de 5mg. Aí os pacientes que. Tem que tomar um apresentante de 10 miligramas, estão tomando só uma caixa de 5 miligramas. O que vai acontecer com nós pacientes? A gente vai acabar descompensando, vamos parar numa UPA ou no Hospital de Orumilha, onde a gente faz o tratamento. Chegando numa UPA, os médicos são responsáveis pela UPA, eles não sabem é, o que é hipertensão arterial pulmonar. A gente chega lá, somos... Maltratados pelos médicos que estão lá, chega lá, não tem é, leito para a gente ficar, a gente fica deitado numa cama. Ano passado eu fiquei internada lá, eu tenho fotos de eu sentada lá, eu acabei descompensando. Eu tive que sair de lá e ficar internada lá no Hospital Geral, acabei fazendo cateterismo, de uma descompensação que eu fiquei, acabei ficando quase 25 dias internada, eu tenho fotos. Eu tenho eu tenho, se vocês quiserem prova, eu tenho para mostrar. Então, o que eu peço para vocês? Eu quero saber do secretário o que ele vai poder fazer, porque é, a gente já foi, já mandei um ofício para a Secretaria de Saúde pedindo remédio para paciente, porque se a gente não conseguir esse remédio, o é de 10 miligramas, o que vai acontecer? O estado inteirinho dos pacientes vai descompensar. A gente vai para uma UTI. O que vai acontecer? Vai acontecer igual a 2019. A gente foi parar no jornal nacional, fazendo a reportagem de falta de medicamento, Passamos em todos os canais de televisão pedindo remédio. Os pacientes acabaram morrendo. Se vocês entrar na página da gente do Facebook da da associação, vocês vão ver os pacientes que morreram por falta de medicamento. Porque quando você é interna no hospital, o apresentando não é fornecido pelo hospital. O medicamento que é fornecido pelo hospital chama -se Sildenafila. O bosentano, a brisentana, o hospital não fornece porque a gente pega na farmácia de alto custo, né? O que vai a gente vai acabar falecendo? Vamos deixar a nossa família? E a gente precisa do medicamento. Ah, os pacientes não têm condições de comprar e a gente pede que que o secretário nos ajude. Eu já mandei um ofício para a Secretaria de Saúde, o Dia 18 de março, a gente veio pedir ajuda para o doutor Lúcio Cabral. A gente até agora está pedindo uma resposta antes de a gente ir no, na televisão expor, né? Porque em 2019 morreu vários pacientes, foi um, dois, por falta de medicamento. Então, semana passada, eu fui na farmácia de alto custo, eu consegui pegar uma caixa de 5 miligramas. Então, a gente vai acabar descompensando eu fiz um outro, hoje é outro ofício. Eu mandei aqui, ó, tá aqui. Falta de medicação. Eu coloquei o cartão de SUS de todos os pacientes. Eu tô com 33 nomes de paciente com o cartão do SUS. Só que tem mais, né? Que o pessoal do interior. Tem os pacientes também que consulta no particular. Eu tô só com os pacientes do SUS. Então a gente pede uma ajuda, né? Aí eu quero ver o que o senhor tem para falar dessa falta do ambrosetone de 10mg, que. Uma paciente que tem 81 anos, ou 72, 72 anos, ela está sem medicamento, a filha dela foi ontem lá implorar para que eles dessem uma... Tem áudio de paciente também aqui no celular. E eles deram só uma caixa. E ela tem 72 anos. Não sei se é 70, 72... Hã? Ela tem 83 anos. Se ela vai, ela vai começar a tomar 5 miligramas, ela vai descompensar e vai ficar internada. Se você vê o descaso que a gente é tratada, porque você olha para a gente, não pensa que eu, ela ou Sebastiana, a gente tem uma deficiência tão grande. Hipertensão pulmonar é uma doença rara, ela sobrecarrega o lado esquerdo do coração. Então, qualquer movimento, a gente sai daqui, sobe uma escada, a gente fica com falta de ar. A gente desmaia, pode ser com um esforço, um desmaio, a gente não acorde mais. Então, a deficiência da gente, ela não é visível, você não consegue enxergar ela. Então, é a hipertensão arterial pulmonar, uma doença crônica, é rara, e ela não tem cura. Então, é difícil você ver, olhar para mim, que eu tenho uma deficiência dessa, olhar para ela e ver. Porque a maioria das pessoas enxerga uma deficiência quando você está sem braço, sem perna. Então, você olha para a gente e acha que a gente não tem nada. Mas a gente está reclamando pelo direito nosso, de outros pacientes. Agora, a gente está com bastante paciente que usam oxigênio. Graças a Deus, a gente ainda não usa oxigênio, né? Ela usa para estar dormindo, a Sebastiana usa para dormir. Eu, graças a Deus, ainda não uso para dormir. Mas a gente está na luta. Eu preciso do medicamento para eu ainda não poder usar esse oxigênio, né? Mas eu preciso do remédio. Eu, ela e todo mundo que estão em casa, que a gente vem lutar para outros pacientes que não puderam vir aqui hoje. A doutora, a pneumologista, ela não pôde vir porque ela está em consultório. Então, a gente pede, né? Porque o Ministério da Saúde ele já falou que não é, autoriza a farmácia auto -curso a liberar duas caixas de abresentana de 5 miligramas. Então nós, paciente, precisamos do abresentana de 10 miligramas. Ok. Bom, Jaqueline, eu, eu me solidarizo com o problema. Assistência farmacêutica ela tem três classificações diferentes em que responsabiliza o ente pelo fornecimento. Um uma categoria é aquelas que o Ministério da Saúde pactuou e absorveu no SUS o fornecimento, e o Ministério da Saúde tem a obrigação de fazer a aquisição e distribuir os medicamentos para os estados e municípios. Um outro grupo é aquele em que o Ministério da Saúde não faz a compra, mas ele aporta o recurso para ser comprado. E existe um outro que é a responsabilidade do governo de estado tanto aportar o recurso como fazer aquisições. Eu confesso para você que. Então, não era uma audiência pública com esse tema, eu não tenho essa informação precisa aqui. O que eu posso lhe assegurar é que, saindo daqui, eu vou me debruçar sobre esse assunto, vou fazer esse diagnóstico. Se é uma obrigação do nosso governo, eu vou fazer tudo para que isso seja sanado. Tem alguns problemas, e não é alguns, são vários, que são licitações que o Ministério da Saúde não consegue fazer, o medicamento não chega, e os estados e municípios não conseguem absorver essa demanda. Mas se pode ter certeza que eu enxergo a, a, a dificuldade, o desconforto de vocês, não pensem que eu só enxergo o deficiente que não tem uma perna. Eu também tenho uma doença autoimune, sei como é que é isso, e vou apurar junto a área específica do assunto para ver de como a gente pode sanar isso, tá? Prometo que eu vou averiguar isso, mas não tenho como agora. Você pode só, você disse que já oficializou em ofício para a secretaria, tá? Tem cópia aí? Eu tenho minha equipe aqui, Jaqueline, por favor, se puder, pegue uma cópia e nós vamos verificar isso logo depois do almoço. Obrigado, Gilberto. É, eu queria passar a palavra para os gestores dos hospitais regionais, por favor, fique à vontade. Bom dia, bom dia a todos, bom dia às autoridades, aos companheiros diretores os, dos hospitais regionais. Lúdio está aqui atrás. É, vou esclarecer, entendi a pergunta do Lúdio e eu acho que é bem válido, sim, Lúdio. Você teve em audiência pública lá em Alta Floresta no dia 18 de agosto. Foi, né? 18 de agosto. É, e... e... É, quem esteve fazendo a visita na unidade foi o... Acho que você não teve na visita, foi o... Faisal. Foi Faisal que esteve na visita. Acompanhei a visita, juntamente com o Faisal e os assessores, e o problema da, da ortopedia houve, sim, no Hospital Regional. Conforme o Berdan apresentou ali, no dia 9 de fevereiro, nós tivemos o problema. Ficamos interrompidos por 12 horas os serviços. Tá? E depois, no dia 29 de fevereiro, houve a interrupção total. Ficamos cinco dias sem ortopedistas, mas com todas as outras especialidades, inclusive os clínicos gerais, atendendo os pacientes que chegaram, porque, mesmo com o serviço interrompido, houve sim pacientes de trauma que deu entrada na unidade, foram atendidos. Nós não tivemos. É Nenhum paciente que ficou desassistido por conta disso. No dia 14 de março, houve o restabelecimento total dos serviços da ortopedia, hoje está funcionando normalmente. E o que o Hospital Regional de Alta Floresta, junto com a secretaria fez para absorver os pacientes da região é tentar abrir leitos extras. Porém, nós também não temos estrutura e hoje a ortopedia é o gargalo. Sempre foi até todos aqui mencionou né, a questão dos motoqueiros e não, nem só isso a gente tem é, quedas principalmente na área da construção civil entre outras que também chega com traumas na região e, e o atendimento voltou né normal voltou no dia 14 de com o atendimento ambulatorial e a abertura dos leitos extras, ele foi uma estratégia para a gente tentar suprir e ajudar os colegas dos hospitais vizinhos. Porém, se nós fizermos a abertura de 50 leitos extras, não vai ser o necessário para atender a demanda da ortopedia. Porque sempre vai ter. Se você abrir 100 leitos extras, vai ter. E aí nós não vamos ter profissional para atender toda essa demanda dentro da nossa região ali em Alta Floresta. Esses leitos extras que nós abrimos, conseguimos muito pouco suprir a, a demanda ali de Colíder e Sinop, a degrada está ali. É, Por quê? A nossa região Alto Tapajós é, tem média de 111 mil habitantes, então, todos os dias chega paciente vaga zero, pra, paciente de trauma. Para vocês terem uma ideia, no dia 2 de março, nós tivemos, no intervalo de uma hora, cinco pacientes de trauma que chegou. Então, é muito para uma região, para uma cidade de 55 mil habitantes como Alta Floresta. É. Então, assim, Lúdio, a sua pergunta é: em Alta Floresta, o serviço sim foi restabelecido, está funcionando normalmente, atendimento ambulatorial, procedimentos cirúrgicos. Porém, a sua outra pergunta, que é sobre a média de permanência. Né? <coughs> Perdão. A média de permanência, ela sempre teve. Quem sabe, numa próxima convocação, nós podemos trazer nosso diretor técnico, porque eles vão poder falar tecnicamente também sobre isso. Mas é uma uma cobrança que a gente faz diariamente aos nossos ortopedistas, às superintendentes de enfermagem. O porquê que esse paciente está lá oito dias, sete dias, nove dias? Porque os familiares cobram, porque um paciente fica internado lá e ele vai cansando. Porque imagina nós ficarmos dois dias no hospital, nós vamos também ficar cobrando, isso é normal. Então, essa média de permanência, ela sempre existiu e ela sempre vai existir. Por quê? É, não é só a questão dele chegar e entrar no centro cirúrgico. A questão é, pode ter uma ferida que precisa ser curada antes de ir, tem a questão de partes moles, que eles vêm pontuando para a gente. Então, eu tenho hoje pacientes que eles chegam na urgente emergência, porque isso é até cláusula de contrato hoje da ortopedia, que o paciente ele chega para a emergência. Ele tem que ser operado pelo plantonista dele. Tá? Então, ele chega, ele entra. Mas a gente também tem que ver que hoje, os pacientes que estão internados ali há três dias, há cinco dias, aguardando uma cirurgia. Tem pacientes que a cirurgia leva três horas, quatro horas, duas horas. Como que eu vou marcar Três cirurgias de três horas. Os próprios profissionais alegam que eles não têm condição de fazer, porque a cirurgia ortopédica ela é uma cirurgia que exige força. Eles usam furadeira, eles usam metais, que são os OPMS. Então, qual é a estratégia? Colocar cirurgias grandes e pequenas, para que eles consigam dar qualidade no atendimento e no procedimento cirúrgico. Tá? E também, nós não podemos hoje. Devido a tudo que está acontecendo na ortopedia, parar os demais serviços e colocar todo o centro cirúrgico à disposição da ortopedia, até porque não vamos ter profissionais para isso. Então nós estamos lutando, nós estamos atendendo as liminares, foram poucas, a linha Alta Floresta foram duas que vieram agora, que foram atendidas. e também tem essa questão de conduta médica. Que não somos nós que vamos discutir com ele. Se ele avalia um paciente, ele fala que o paciente precisa passar por medicação, antibiótico, para que ele seja tratado para depois operar, nós vamos ter que respeitar. Claro que a gente fica em cima para que não, não tenha nenhuma desassistência para algum paciente. E também tem algumas situações que o paciente chega e não consegue ser operado, porque ele precisa de uma OPME especial. O que demora mais, a OPME chegar em Alta Floresta, 820 km de Cuiabá, ou o paciente vir para Cuiabá? Não tem como falar isso no imediatismo. Por quê? Porque vai depender da vaga em Cuiabá, vai depender da vaga em Rondonópolis. Então, o que se faz? Pede a OPME, porque o prazo é em torno de dois a três dias para chegar... E rezar que naquele dia não chegue aí cinco pacientes de trauma que sejam operados por uma fratura exposta e acaba remarcando o procedimento dele. Então, assim, muitas vezes, essa demora de cinco dias, seis dias, que é a nossa média ali do Hospital Regional de Alta Floresta, até nove dias, alguns pacientes aguardando, é por isso. Aguardando o material, aguardando a estabilização, aguardando um histórico de tratamento adequado para ele poder entrar no centro cirúrgico, tá? É, acho que teve outra pergunta no final, não me lembro, não, acho que foi essas duas, né? É isso. Então, assim, nós estamos cobrando. É, lá restabeleceu no dia 14 de março, tá atendendo o ambulatório que nós estamos tendo muita é, abstenismo dos, dos pacientes. Já avisamos os escritórios regionais, tá? mas isso, devido até a toda a mídia, né? toda a informação que chegou que estava sem, alguns pacientes não vêm dos municípios vizinhos para consulta eletiva. Tá? Então, nós não paramos o atendimento ambulatorial. Amanhã, quarta-feira, é, nós suspendemos os atendimentos ambulatoriais, mas remanejamos os pacientes para quinta, e amanhã a Alta Floresta vai operar é, ortopedia o dia todo. Tá? Vai estar tá operando. Então, assim, todas as estratégias possíveis nós estamos montando, estamos fazendo para que sejam atendidos. Esclareci? Era isso. <laughs> então, tá bom, obrigado. Obrigado, querida. Alguém mais quer fazer alguma pergunta? Quer falar? Algum gestor Acho que Jean. Fique à vontade. O gestor e Grazi também falar um pouquinho. Alô? Bom dia a todos. Bom dia, deputado João. seu nome, cumprimento os demais deputados, o secretário Gilberto, os demais colegas aqui presentes. É, Para quem não me conhece, acho que o deputado João não me conhecia, deputado Lúdio eu já conheço, já a deputada Sandy também não conhecia, conhecia só da mídia, porque me criei em Juara, então já tinha ouvido falar da sua pessoa. Meu nome é Jean, sou servidor de carreira da Secretaria Estadual de Saúde, estou diretor do Hospital Regional Jorge de Abreu, em Sinop, desde janeiro de 2019. Eu quero contextualizar para vocês, prestar contas acerca desse cenário atual da ortopedia no nosso hospital, mas antes disso, eu eu quero eu quero ampliar um pouco esse olhar para a ortopedia. Talvez o deputado Ludo já tenha me ouvido falar isso na audiência pública que participamos lá em Sinop, acho que no ano passado ainda. o Hospital Regional Jorge de Abreu, deputado João, Dr. João, ele nos últimos dois anos, nós dobramos o número de leitos de ortopedia no nosso hospital. Nós temos hoje 36 leitos ortopédicos, que num cenário normal, eles estariam lotados e com uma fila na regulação. Secretária Fabiana me corrige de urgência e emergência e de pelo menos umas 30 pessoas na fila. Né? Ainda no ano passado, eu me lembro de estar numa reunião de CIR e uma secretária de saúde da região colocando essa problemática, então né, que, que é uma problemática permanente nas nossas vidas, ah, a, da possibilidade do Hospital Regional aumentar os num, o número de leitos de ortopedia. O que eu disse, eu, Jean, não é um posicionamento da secretaria, eu sou contra. Porque daqui a pouco nós vamos virar um hospital ortopédico. E as outras especialidades? O que a gente vai fazer com essas outras necessidades que nós temos? Né? O que, que eu disse para ela naquela ocasião, e eu vou dizer para vocês agora? Nós temos dois problemas da ortopedia: um é da porta para dentro, mas também tem um outro que é da porta para fora. O trânsito na nossa região, eu vou falar pela nossa região e posso falar com mais propriedade sobre Sinop. A questão do trânsito ele não é um problema só. De política de mobilidade de trânsito. Ele é também um problema de saúde pública. Porque esse cidadão se acidenta no trânsito, ele passa pelo SUS e de repente ele vai cair lá na, na, no, no apoio social do município. Quem é o perfil desse paciente que está aqui há dias nos hospitais? Jovens, em idade produtiva, que vão ficar impedidos de trabalhar por um período, ou, quem sabe, até comprometidos para o trabalho com filhos pequenos. Então eu, eu quero. Tomar a liberdade aqui, secretário, e fazer um apelo para os senhores deputados. A gente precisa sensibilizar os gestores municipais para essa questão do trânsito. Não é só o prefeito, o vereador, eh, o presidente da Câmara cobrar dos gestores, e nós temos mais a que ser cobrados mesmo, que deem conta da demanda. Isso precisa ter um limite. Então, assim, a gente precisa sensibilizar, eles precisam entender que, enquanto a gente não olhar para o trânsito. A gente vai tá, a gente não vai conseguir dar conta da demanda nunca nós estamos enxugando o gelo deputado então assim eu tenho isso o que eu estou dizendo aqui eu já venho dizendo em sinop há muito tempo infelizmente sem, sem um resultado né o nosso trânsito a cada tempo se torna mais violento e já entrando na, nos dados desse sinop para vocês terem uma ideia em janeiro com o serviço funcionando de ortopedia nós recebemos 99 pacientes em fevereiro foram 93 em março, já sem o serviço de ortopedia, foram 110 pacientes. Então, assim, sem o serviço funcionar, nós estamos recebendo 110, recebemos 110 pacientes. E aí, já falando especificamente, por que que vocês estão recebendo se vocês estão sem ortopedia? Nós estamos recebendo no Hospital Regional Jorge de Abreu pacientes que são trazidos pelas concessionárias das rodovias que operam no entorno. E também dos bombeiros. Esses pacientes eles são recebidos e casos de vaga zero também, que são, em geral, fraturas expostas. Esses pacientes são recebidos, são estabilizados e nós solicitamos regulação. Qual o período que esse paciente permanece na nossa unidade? De 5 a 10 dias, aguardando por regulação. Qual era o período an anterior? Anterior, a gente levava de 4 a 10 dias para operar um paciente, em média, de três a dez dias. O período de três a quatro dias para aquele paciente que a gente conseguia operar dentro do hospital, que nós temos o PME contratado, é, o PME Tabela SUS, e aquele paciente que era o PME especial, que aí é um fluxo um pouco mais demorado, esse não tinha como, ele levava de 8 a 10 dias. Então, em termos de tempo de intercâmbio, perdão em termos de tempo de internação meio que tá, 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 tá aqui meio se equivalendo as coisas tá agora eu quero contextualizar deputado Lúdio por que, que nós chegamos nesse, nesse cenário uh, o estado contratou por meio de uma dispensa de licitação uma empresa para atuar no segmento da ortopedia Essa empresa deputado João ela iniciou a prestação de serviço no dia 27 de dezembro. Que a gente tinha, inclusive, na época, muita preocupação se a empresa conseguiria operacionalizar o serviço de ortopedia nesse período de final de ano. O senhor sabe como é difícil compor uma escala. Ela conseguiu, iniciou, o serviço vinha fluindo muito bem. No dia 16 de fevereiro, numa sexta-feira, final da tarde, eu fui surpreendido no meu e-mail com um comunicado da empresa de rescisão contratual, isso foi na sexta, já a partir da terça da semana seguinte. Naquele mesmo dia, oficiamos a empresa. Uh, alertando a que o contrato, todos os contratos de todos os hospitais, no que se refere à prestação de serviços médicos, tem essa cláusula, que a empresa, a partir do momento que ela comunica a rescisão contratual e ela tem direito de tomar essa decisão, assim como nós também temos, ela deve permanecer prestando serviço por mais 30 dias. Eu alertei isso ainda na sexta-feira, né, num documento que fizemos. No sábado, dia 17, essa empresa me responde dizendo que ela ficaria os 30 dias, desde que nós flexibilizássemos as cláusulas contratuais deputado Lúdio. Ou seja, eles queriam que o médico que está contratado para ser plantão presencial permanecesse no plantão de sobreaviso. E aí, isso a gente não pode fazer. Como o, deputado, como o secretário Gilberto colocou, as regras estão postas no contrato, não cabe a mim discutir cláusula contratual. A gente tentou ainda manter essa empresa. Chegamos a marcar uma reunião com o secretário Gilberto aqui, na esperança de que ele conseguisse fazer com que mudassem de opinião, até porque 70% do que a gente opera é ortopedia. A empresa sequer aceitou comparecer à reunião com o secretário. Então, eles estavam decididos a deixar o serviço. Fizemos, então, um movimento com o secretário, secretário Berdan. De articulação para a gente poder dar vazão para esses pacientes. Nós não podíamos, entendíamos e sabemos a nossa responsabilidade, não podemos fechar a porta para a ortopedia, então fizemos esse desenho. Hoje, os pacientes recebemos esse perfil que eu comentei há pouco, permanecem na unidade e eles são transferidos hoje para Sorriso, Metropolitano, Rondonópolis, para Nova Mutum, Hospital Hilda, para Cáceres e agora mais recentemente para a Alta Floresta. Foi publicado agora, no dia 27, o aviso de licitação. O secretário Anderson tem mais propriedade para falar sobre isso do que eu. Então tá para sair um pregão de ortopedia, e até lá a gente tem se desdobrado. Já foi publicado, né? Então a gente tem se desdobrado. Nenhum paciente tem deixado de ser assistido. tá? Uh, nenhum paciente tem deixado de ser operado. É claro que num cenário de desconforto, infelizmente, que fugiu da nossa, da nossa, da nossa vontade. Eu espero ter respondido os questionamentos do deputado Lúdio. Caso contrário, estou à disposição. Obrigado. O Nair, o seu regional de casa, por favor. Então, deixa eu ir lá no campo. É, bom dia a todos, né? Como já anunciado, eu sou o Nair, estou o diretor do Hospital Regional de Cáceres e seu anexo, né? Hoje o maior hospital regional do Estado de Mato Grosso, com mais de 300 leitos. Eu só queria fazer uma observação relacionada à paciente mencionada que ficou 32 dias aí na, em Sorriso, né? É, assim, é um questionamento técnico, né? Em tese, é, será que essa paciente tinha preparo para fazer um CAT? Porque muitas vezes o paciente faz, com uma idade já avançada, 82 anos, né, Dr. João, Dr. Lúdio, né, são médicos, sabem disso, deve fazer uso de alguma medicação que tem que ser suspensa por um período para poder realizar um cateterismo, se não sangra muito. É, porque, assim, em cáceres a gente não tem esse problema, deputado Lúdio. Os pacientes demoram em torno de três, quatro dias para serem transferidos para o cateterismo até então porque a gente ainda não tem uma hemodinâmica lá e, e tem casos que vão duas vezes na semana para a Sinop para fazer esses cateterismos, Mutum, Primavera, Cuiabá, Santa Casa, né? Patrícia que sempre está é, com a gente aí. Então é uma observação. De repente a paciente ficou 32 dias, a família está angustiada para que esse paciente saia logo do hospital. Mas ela precisa ser preparada para ir para um, para um cateterismo, que é um procedimento de alta complexidade. Né? Porque não, não demora isso nos municípios. Né? É só uma observação que eu achei pertinente, secretário, dizer: né? como o deputado Luto também disse, que muita gente não entende essa parte, mas é importante saber esse lado. A gente já chegou a ter pacientes na nossa unidade, é, em tempos passados, quando não se tinha. É, é, muitos lugares para fazer hemodinâmica, 120, 140, 180 dias internados. E aí quando chegava na mesa no cat, o paciente já não aguentava e, e, e a gente perdia ele, né? Então era só essa contribuição que eu queria fazer para vocês, tá bom? Muito obrigado. Ortopedia, obrigado. ortopedia deputada. A gente, graças a Deus, não, não temos problema com ortopedia. Eu não tenho fila nem na espera dentro do hospital. É um serviço que tem uma média de permanência de 24 horas, no máximo 48. Eu só tenho um excesso que pula para 72 horas quando é um colo de fêmur, quando é uma paciente muito idosa. Né? Porque a gente continua, é, a gente tem uma equipe especializada em colo de fêmur e que opera pacientes com, com bastante idade, sem, sem risco, né? pela, pela, pelo conhecimento, pela experiência. Não tenho falta de, de OPME na nossa unidade. A contratação é, é por licitação, em pessoa jurídica. Né? A gente tem três profissionais por 24 horas: dois operando e um na porta. E mais um ambulatório de egressos, né? que é os retornos que, que a gente faz na unidade. E os acompanhamentos até a alta médica. Né? Lembrando, a alta hospitalar é uma coisa, a alta médica é outra. O hospitalar ele vai para casa, 15 dias ele volta para continuar o tratamento com o médico. E só depois que o médico vê que está tudo certo que ele tem a alta médica que aí ele está dispensado o, do serviço. É isso é uma perguntinha vascular. Temos cirurgia vascular, temos uma equipe hoje composta por três vascular, né, Dr. É, Rodolfo da Dr. Amanda e Dr. Bruno, né, é, fazem plantão nas nossas duas unidades 24 horas. Só para Pode ser que Cáceres nos ajude a entender é, o caminho para a solução nos outros locais. É, são três profissionais na escala. Em uma semana são 21, então? Porque eles fazem... São 20, é 24 horas de plantão? Eles fazem um revezamento a cada 24 horas. Eu não entendi. A, a escala é 12 por 60 não. ou 12 por 36? Todos são 24 horas uma equipe o, todos têm de... não não assim a carga horária de cada profissional 24, 24. 24 horas Isso, uhum. então são 21 né não. o profissional fala? é são 21 ortopedistas não, não. O, senhor tem, o senhor precisa de 9, 9, para você revezar com tranquilidade mas ele faz mas ele faz mais do que 24 não, horas precisa né? de 12 horas de descanso ele tem uma ele tem um descanso de 24 ele trabalha tá. 24 descansa 24 Tá, então a carga horária dele, semanal, não é 24, a carga horária é maior. Não, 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 é. não dá. Não dá, não dá. Não dá. É. É, porque, é porque a escala 12 para 60, é. nós teríamos 21 profissionais fazendo cada um 24 horas semanais, era esse o cálculo. Então eles fazem mais do que 24 horas, são, são 11 profissionais. Semanais, o senhor fala? Semanais. Semanais vai dar em torno de 62, 63. Isso. São quantos profissionais? Três profissionais. Por 24 horas. Não, não, falou o total de profissionais da equipe. Com 9. Nove. Com nove. Esses profissionais são todos de cáceres? Não, alguns são daqui. Alguns são daqui é. de Cuiabá. É isso. Tá, tá. Tem, tem servidor efe, médico efetivo, ortopedista? Não, não ortopedista não. É não, é PJ. Tá. Qual é a empresa? É PJ, né? É a DOPE. É. Isso. Ela está há quanto tempo? De contrato, ela está em janeiro, fevereiro, quarto, vai para o quarto mês agora. Quarto mês, e antes? Antes era Boni. Obrigado, Obrigado. Né? Tá. Sorriso, como. É, a nossa diretora Ione Sorriso, ela vai falar um pouco sobre essa paciente citada aqui pelo vereador Damiano. Mas é importante frisar que nem todo paciente que chega ao hospital para fazer um procedimento está pronto para fazê-lo. Né? Às vezes está com uma infecção, tem que ser tratada antes, está com Covid, e aí tem uma série de fatores. Né? Parece-me que essa paciente ela tinha outros problemas para serem tratados antes de fazer um cateterismo. Então, por favor, Ione, explica para nós. Bom dia, bom dia um a todos. Bom dia, senhora falar? Eu vou falar agora com o médico. A gente vê cada coisa absurda nessa, nesses anos, poucos anos de formado que eu tenho. E como também falou, muitas vezes cai no, no vereador, é um impulso violento. Eu já dei plantão, vou dar um exemplo só na minha vida particular, eu já dei, eu dava plantão, eu sou nefrologista e minha equipe dava plantão à distância no pronto-socorro municipal antigo. É, e um dia me, cham, me ligaram, na minha casa eram umas três horas da manhã. Que tinha uma avaliação urgente para a nefrologista. Tá bom. Saí correndo de casa, cheguei lá até achar o doente, era difícil até achar, consegui achar o doente. Falei assim, e aí, quer dizer, o paciente? Ah, desculpa, não é, não é nelfo, não, é neuro. Falei, obrigado, até logo fui embora para casa. Então, é, é muito comum é, isso aí que aconteceu, não, antes de você falar, a gente já viu muita coisa, que as pessoas fazem um diagnóstico, chega numa determinada pessoa que não é do ramo da saúde e vende uma solução e que realmente a solução é, e, e prejudica muito quem está na parte de gestão e prejudica muito inclusive a própria cidade, que fica uma situação, uma falação, um, um caso desse, ele é mais falado do que você curar sem cirurgia cardíaca. Só para você ter uma ideia. Ion, só não precisa expor o nome do paciente. Todo mundo vai entender. Pode deixar. Bom dia, gente. Só fazendo uma retificação, então, em relação à paciente citada aqui pelo vereador. Ela foi uma paciente que internou conosco no dia 7 do 12, e ela foi regulada no dia 10 do 12, e a transferência dela saiu em 4 do 1. Então para o senhor ver que o período não foi de 60 dias. Era uma paciente que chegou com o pé totalmente comprometido e necrosado, né três dedos da paciente, que precisava ser tratada pela nossa equipe de, de vascular para pós-transferência, porque ela precisava não de um cateterismo, e sim de uma angioplastia. Né? Então, ela foi transferida no dia 4 do 1 para o Hospital Hilda, para a realização do procedimento. Tá? Então, foi isso que aconteceu. O período de internação dela foi do dia 7 do 12 a... 4 do 1, o dia que saiu a transferência da paciente, tá? É 27 dias aí, não deu 30 dias, né? Como o senhor disse, às vezes a proporção que toma e a falha na comunicação ou a comunicação de forma errônea gera um certo conflito e leva informações de para a mídia, né? E só pontuar com relação ao serviço de ortopedia no Hospital Regional de Sorriso, a gente, graças a Deus, não teve intercorrências né, de serviços paralisado. muito pelo contrário, nossa equipe continua trabalhando com todo o vapor. A gente tem uma média de 160 cirurgias por mês, é, com uma média de 130 internações, com uma média de permanência de cinco dias, né, porque a gente sabe que esses pacientes de ortopedia não opera hoje e vai embora amanhã. Né? Então. Graças a Deus, aí a gente tem uma média. O ano de 2023, a gente teve uma média de, 400, de 643 internações mês. Esse ano, em três meses, a gente já tem uma média de 749 internações no hospital. Quantas dessas internações são relacionadas à parto? a parto? A gente tem uma média de 160 170 partos por mês. Né? Então, a grande tem a gente tem. Esse, a gente considerar que a nossa maior gargalo é os partos e ortopedia, né, a gente? Isso que a gente só tem quatro salas cirúrgicas, né? Então a gente tem inúmeras especialidades. Graças a Deus a gente é bem servido de especialidades no Hospital Regional para dividir essas salas cirúrgicas entre as outras especialidades. Então o povo trabalha bastante, graças a Deus. Quantas vagas você tem para obstetrícia? Para obstetrícia, eu tenho 32. A maternidade são 32 leitos essa semana, a gente extrapolou os corredores com 42 pacientes.